Salve, salve, BahiaCast! Nós estamos de volta aqui, feliz ano novo, rapaziada. Primeiro BahiaCast desse ano de 2022, que a gente espera que chegue com muita energia positiva para todos vocês. A gente está muito renovado aí das nossas pequenas, não vou dizer férias, mas alguns dias de descanso, né, Jurê? E a gente está aqui de volta com o BahiaCast, então você já sabe. Defeitos especiais, baixa esse celular, Bill! Porra! É isso aí, rapaziada. Então a gente está de volta aqui, vocês já sabem como é que é, vocês... É, apoiando o nosso corre aqui, você se inscreve no canal, você ativa o sino, você compartilha e dá like. É, normalmente eu faço uma apresentação dos nossos convidados aqui, mas eu tenho certeza absoluta aqui, inclusive no meu coração aqui, que esse ser humano que está aqui, essa grande figura que está aqui, dispensa quaisquer apresentações. Ele faz parte de um cast tão seleto no nosso país, de artistas, que você fala sobre ele, por exemplo... usando o primeiro nome, todo mundo sabe de quem você está falando, não é? Então, em nome de toda a nossa equipe do BahiaCast, que é Walterson Cabeça na direção técnica, Jorge Bill na direção geral do programa, além de mim aqui, vale a pena também a gente salientar o apoio que a gente está recebendo também de grandes apoiadores, não só patrocinadores e apoiadores, mas também pessoas que me substituíram aqui, como a Laizando, como o Lute também, e quem foi mais? A própria Lua, né? É, Lua também, Lua. Um beijo para toda essa rapaziada que vai estar com a gente também aqui nesse ano de 2022. Em nome de toda essa equipe, menção honrosa, Prince Adam, também a nossa biblioteca, hein, Jerê? De todos os assuntos aqui. A gente tem a honra de trazer o BahiaCast no primeiro episódio desse ano de 2022, o nosso Edson. Salve, salve, Edson. Salve, Serginho. É um prazer estar aqui. Bater esse papo aí com vocês, essa galera que te acompanha já há um tempo, né? Diante dessa pandemia toda. É, meu irmão. Né, esse corre. É positivo, né? É positivo. Apesar de tudo, a gente sempre com fé em Deus, né? Com certeza. Sem a fé em Deus, o homem não vai adiante. Não ele vai, pode, meu, até caminhar, mas sempre vai bater a cara, né? Com certeza. E, Edson, começar, meu irmão, agradecendo primeiro por esses anos todos de parceria, né? É uma coisa assim que a gente tem muito orgulho, porque às vezes o artista... ganha muito dinheiro, né? E às vezes o artista ganha um pouquinho para sobreviver, mas ele tem a grande felicidade de ter ao lado pessoas que são uma referência para a vida toda, não só para a gente como artista, mas como ser humano. E eu tenho que começar agradecendo por essa parceria que você, esse carinho que você teve com o Adão Negro esses anos todos. O Adão já tem 27. É uma boa caminhada, né? Uma grande caminhada e a gente sempre, lógico, tendo você como uma referência, né? Não só o Adão, mas eu falei em diversas ocasiões, Jerei, todos vocês são testemunhas, o Torão também está aqui, o pessoal vai de repente interagir daqui a pouco, da referência aqui é Edson Gomes. Muita história. Muita história, vindo direto do Paraguaçu, né? Daquele rio Paraguaçu, muita história lá. Mas é interessante que... É lógico que quem está vendo a gente vai ter muita interação. Muita gente vai perguntar muita coisa. Você fica à vontade para responder, fica à vontade para não responder também. Fica de boa. Que aqui, antes de tudo, é um espaço de acolhimento. Né? São nossas famílias, nossos irmãos que a gente está trazendo Na aqui. Verdade, eu vim aqui, aceitei o convite para vir aqui. Eu vim com o meu coração aberto, né? Que bom, meu irmão. Ouvir isso de você é uma honra. Tô tomando já uma quente aqui. É uma noite de comemoração. Edson Gomes está no BahiaCast, rapaziada. Vamos valorizar. Eu também gosto, né? Atenção, produção. Fica atento aí que quando o Edson quiser tomar uma talagada da marvada, já sabe. É só a gente ajeitar aqui para ele. Edson. Sim, sim. Mas antes de você contar um pouquinho da sua história para a gente, você, lá no Recôncavo, antes de decidir ser artista... Né? De ser cantor, sim, sim. Grande cantor, grande artista que você é. Você jogou bola mesmo, Edson? Na verdade, o futebol era a minha primeira opção. Sim. E eu nasci com o dom, não tipo assim, Pelé, tal, camisa 10, né? Mas eu tinha dom para participar dessa turma que joga bola, né? Eu tinha condição de ser profissional. Sim. Mas eu deixei muito cedo, porque fui tragado pela música, né? Já com 16 anos, a música me descobriu, eu descobri a música e fui me afastando do futebol, certo? Aí
E graças a Deus eu aceitei esse convite da música, que ela me sustenta até hoje, né? O futebol já teria me abandonado há muito tempo. Você jogava em que posição? Você era bom de... Você era atacante? Você jogava... Olha, eu fiz um trânsito, né? Uma transição no futebol, sim, né? Geralmente, quando a gente está começando, ele bota a gente lá na frente, né? Sim. Joga lá na frente, tá? Ou então bota lá na zaga. E depois a gente vai descobrindo onde é que a gente se sai melhor, certo? Qual era o lugar então, que você... Então, eu me saía melhor jogando de meia, né? Meio de campo, né? E eu gostava de dominar ela, gostava de... Eu era um meio atacante, né? Do meio de campo para frente. Gostava de ser armador. Eu terminei minha carreira, que foi assim, muito rápida, já com a posição de meio armador. Antes eu era mais um ponta de lança, né? Aquele cara que ia, eu fazia uma parceria com o centroavante, né? Que preparava a jogada para o centroavante. Eu era esse jogador. Só que eu era tipo Ademir da Guia. Mas no sentido de ser Ademir da Guia, no sentido de ser lento. Sim. Eu não tinha aquela flexibilidade. Explosão, né? Aquela velocidade. Eu era mais técnico também, assim. Tipo, recebendo Ademir da Guia, porque eu era técnico. Sim. E era lento, calmo, né? Entendeu? Não tinha aquela desenvoltura. Entendeu? Então, eu... Fui chamado, fui convocado pela música. Não quis mais saber de futebol aos 16 anos. Sim. E, graças a Deus... Não, a cabeça está aí ajeitando com a sua sutileza típica. Ele é eficientíssimo, mas é sutil como hipopótamo. Então, aí eu passei para a música, né? Sim. Então, eu nasci com esses dois dons, né? Primeiro, descobri o dom do futebol, certo? E posteriormente da música, que está aí comigo até hoje. Né? Mas mesmo assim você manteve a paixão pelo futebol. É, ainda tem um time de futebol. Cão de raça futebol clube, várias vezes campeão da Liga de Cachoeira. Sim. É, tem o Baba terça-feira, cão de raça. Né? Toda terça? Toda terça-feira. E você ainda joga? Não, claro que não. Bota o menino, bota Jeremias, bota Isaac pra jogar. Não, eles deixaram a banda no futebol mais cedo que eu. Eu não participo mais desse Baba. Mas Isaac não jogou um tempo também? Jogou também, mas abandonou. Era bom. Era bom também, era uma promessa lá na cidade. E Jeremias ficava só no levantamento de copo. É, o Jeremias abandonou cedo. Começou a jogar direitinho, mas... O negócio dele foi mais música mesmo. Tinha um outro também, o Pedro também, que era. Sim. Pedro também, que era bom de bola, mas também. É, lá em casa ninguém seguiu a bola, né? Ninguém seguiu a bola. Sim. Mas a sua relação com o futebol continuou de perto com o time, com o cão de raça? É, o cão de raça, com o meu Baba, certo? E. Mas assim, essa ligação tá. Rolando ainda, né? Não, tá diminuindo muito, né? Sim. Essa paixão toda pro futebol, ela vem diminuindo gradualmente, né? Diminuindo e tal. E devido à idade também, né? Tá chegando a idade, a gente vai esquecendo mais essa coisa de paixão, porque futebol é paixão, né? Sim. E é uma paixão que constrói amizade e inimigos também, né? O futebol, sim, você adquire muitos inimigos, né? Porque lá no interior, meu time é forte. E não tem negócio de botar time para perder, não. O time vai forte. Eu escolho os melhores jogadores. É pago, são pagos para jogar. Não é de graça, não. Então, eu vou lá, seleciono os melhores, que é para ganhar o troféu no final. E aí, muita gente fica com raiva do time de Edson. É. Então, já chega lá e ganha, né? Muito legal. São sete títulos. Sim. Sete títulos. E vai pegar o Bahia também? Será que vai dar uma porrada no Bahia agora? É capaz, né? Gente, o Bahia tá... Rapaz, até aproveitar aqui, Edson, pra agora tá mais fácil bater o Vitória, viu? É. Mas você, tradicionalmente, é Vitória. Eu lembro que quando a gente tava no Novo Tempo ainda, nos nossos ensaios, você às vezes vinha do jogo, passava lá e já acompanhava. Eu sou Vitória. A minha paixão diminuiu muito. Tem anos que eu não vou no Barradão. Anos mesmo. Antes, eu até acompanhava a Vitória quando podia. Sim. Campeonato Baiano, ia Lagoinha, tal, ia jogar fora, eu ia acompanhando Vitória e tal. Mas... Sim. Né? Tá dando uma segurada, né? E uma boa segurada, porque ele tá demais. Né? Até aproveitar para mandar um salve aqui.
especialíssimo para Belintani, que em algum momento pode ver, se não estiver vendo ao vivo, mas ele pode ver, que é um cara que eu tenho o maior carinho, assim, tenho uma história com ele. De repente, Belintani vem aqui também falar sobre esse momento que o Bahia tá vivendo, né, rapaz? É, e a torcida tá pegando no pé dele, pesado, né? É, rapaz. Fizeram um protesto na frente da casa dele, fizeram lá no centro de treinamento. A Bamol tá zangadíssima com ele. E você, quando você vê assim, você é daquele tipo de torcedor que... Porque aqui a gente tem Bill é doente, né? Uhum. Diz o povo que tem algumas torcidas que o cara ser doente é normal. Tipo Corinthians, Bahia, tipo assim. O Bahia doente é normal, o cara ser Bahia doente, né? É, eu não gosto, não. Você não gosta? Não, não. Você fica feliz quando o Bahia perde mesmo? É, claro. Claro. Caiu pra segunda, foi uma felicidade pra mim. Eu torci contra. Foi mesmo? Eu ia num jogo, lá no jogo, aquele jogo mesmo, lá em Cachoeira, assistindo lá no Pai Tomás. Sim. É, Atlético Mineiro e Bahia, que jogo gostoso. E o Bahia botou 2-0, cara. Eita! Hein? Que jogo aqui, foi maravilhoso. É isso aí, rapaziada. A gente tá aqui ao vivo com o nosso Edson Gomes. Maior honra que o BahiaCast receber ele aqui. Mandar um salve para os nossos apoiadores aqui. Eu vou falando no meio do caminho aqui. A nossa Carpon que tá aqui. Hoje eu tô de Carpon, tô vestindo Carpon. É, que é importante, Edson, rapaziada, que fortalece com a gente, que faz esse programa acontecer também. Nosso doutor Enzo Querino, né? É, odontologia especializada. Zion também fazendo o nosso marketing digital. A rapaziada do Empório também, da bebida, que pô, hoje caprichou aqui, sabia que Edson vinha, a gente já tá aqui. Pode tomar um whiskyzinho? Eu vou. Maravilha. Atenção, produção, atenção, Bill, Bujanei. Vamos providenciar aqui o whisky de papai, que papai agora quer tomar um whisky. Ele aqui. Um salve aqui pra rapaziada do Empório. Venha, Bill. Veja aqui esse gelo aqui, pra nós. Não, gelo não. Tem gelo aí? Não, gelo não, né? É seco, é cowboy? É cowboy. Não, é por causa da garganta. Pera aí, eu vou botar aqui. Tá com água? Tá com água? Tá com água aqui? Pega um outro copo, Bill. Pronto. Mandar um salve pro Empório da Bebida aí, que foi super, super. Tem sido ao longo desse... toda a história do BahiaCast, né? Acompanhando a gente aqui e nos presenteando, né? Com essa alegria, né? E hoje, mais do que nunca, aqui com o nosso Edson, a gente... Hoje a gente vai tomar uma quentinha aqui pra gente comemorar esse retorno. Afinal de contas, é o primeiro BahiaCast do ano, Edson. Pedir pra galera deixar o like aí, que é importante pra, né? O like, no caso aqui, é importante pra gente, pra divulgar. O YouTube vai impulsionar esse vídeo pra mais pessoas, pra não perder essa oportunidade aqui. Olha como eu tô olhando pra ele. Pra eita! Serginho, essa perversidade toda, né? Agora você gosta de conhaque aqui também, né? Gostava. Não, agora é só uísque e cerveja. Só... Ah. Bota aí. Não, deixa eu botar aqui pra você, peraí, peraí, os casacos aqui, agora fez calor aqui. Tá dizendo aí, o cara é cowboy, bicho, um negócio de gelo, de... Não, eu tomo, não tomo cowboy, não, eu tomo com gelo, eu vou botar um pouco de show, água. Show, né? Tipo aí. Tá bom aí? Tá bom, vou botar um pouco fica de fica à vontade água. Aí, tamo em casa. Gerê, Torão também. Registrar a presença aqui de Jeremias Gomes, tá aqui, que é um querido da vida, que a gente teve uma grande felicidade de estar cada dia mais perto. Isaac também, mas a gente se vê menos, mas eu... Eu sou coração pra caramba, você sabe, né? Eu gosto de falar, né? Você viu como tá a Jeremia, velho? Como desenvolveu, né, rapaz? Cara, um dia desse, rapaz. Um dia desse. Ele meio que falou que... Pô, eu lembro de você, eu tava ainda pequeno no palco, cantando com meu pai, dançando. Cantando não, dançando. Dançando, ele falou dançando. Dançando. Não, eu falei pra ele que eu via ele cantando. E ele dançando. Dele, ali no Aeroclube. Sim. Pô, ali, velho... Pense aí, né? Que coisa, né? Eu ali, atrás da bateria, vendo o Serginho tocar já Adão, aquela coisa toda, botar metal reggae, tudo aquilo. Aquela que você gosta, Novo Amanhã. O Novo Amanhã, vendo tudo isso. E hoje o cara é meu amigo. É uma satisfação. O Torão também. Uma coisa a gente não se vê, Torão, mas eu quero dizer assim que a gente tem um amor fraternal muito grande por tudo que a gente viveu junto, né? E ainda vai viver, que Deus é poderoso, ainda temos muita coisa pra viver junto, viu? É uma satisfação. Torão é antigo nesse reggae, né? É antigão, Torão. Tá com você desde o começo? Desde, não. Não, não é desde o começo não, mas é um bom tempo. Lá no Pelourinho. Ele vinha do jogo do Vitória. Aí passava lá no ensaio do Novo Tempo. Torão é do Novo Tempo, rapaz. Novo Tempo. Tinha pra lá? Era. Pois é.
Mas aí você, mesmo com essa paixão do futebol que continua acompanhando, né, ao longo dos anos, a música, quando foi, com que idade você falou, é a música? É isso, né? 16 anos eu inclinei para a música, 16 anos. Já gostava de cantar no banheiro, tá, aquela coisa toda. E a coisa inclinou mais, a coisa ela ficou mais forte quando um dia eu saí na porta e o vizinho, que era restaurador de violão e tal, e não sei como foi que ele disse para mim, você tem uma boa voz. Você canta bem. Eu cantava no banheiro e ele ficava lá ouvindo, né? Aí aquilo ali me deu um gás. Aí, um certo dia, encontrei um camarada no jardim, sozinho com violão. Aí eu fui atraído. Aí ele me perguntou, você canta? Eu digo, canto. E eu já gostava de cantar Tim Maia, né? Sim. Aí comecei a cantar, o cara tocar Tim Maia, tá? Pronto, aí começou daí. Aí abandonei por completo o futebol. Sim. E passei a me dedicar à música. Aí ganhou o festival, né? Aí em 73, né, no Colégio Estadual de Cachoeira, rolou um festival. E aí foi quando eu comecei também a escrever, né? Comecei a escrever. Compôs também. A letra, né? Fiz a letra e o camarada fez a música. Todos devem carregar sua cruz. Então, já havia pegado, né? É. Já tinha coisa de... Né? Uma mensagem. Uma mensagem. Todos devem carregar sua cruz. Então, eu venci esse festival, o melhor músico, o melhor intérprete, 73. E aí eu não parei mais, né? 73 veio 85, né? Mas antes de 85, eu tive que cair no trecho. Fiquei trabalhar, fui ser peão, né? Sim. Peão de trecho e tal. E a minha última ocupação remunerada foi em 83, numa fábrica de celulose lá em Cachoeira, que existe ainda, fábrica de papel Tororó. Trabalhei lá em 83 e já estava na música e tal. Tentando se encaixar no mercado, como artista. É, como artista. 83, meu Deus, 85, 83. Porque não, antes disso deve ser 77. 73, né? O 72. Aí veio 77. Eu estava no trecho, trabalhando, na área de Mataripe, de Candeias. Operário mesmo? Operário mesmo, peão. Não, porque eu sou metalúrgico, você sabe. Não foi um metalúrgico. É. Isso é história de pessoa. História, eu fui peão mesmo de trecho. Sim. Peão, trabalhando na construção civil. Entendi. Era na área de Mataripe, mas era na construção civil, ampliação do polo. Trabalhei em Camaçari, mas foi na ampliação do polo de Camaçari. Então isso era empresa civil, que construía, de construção civil. Sim. Certo? Então, em 76, aconteceu o festival de paralelo à Feira do Porto, em Cachoeira. E eu não fui, porque não tinha grana para ir. Né? A minha grana ficava toda no Caiduro. Sabe o que é Caiduro? Sabe o que é? O restaurante da área, né, de coisas. Tô ligado. Eu ficava, tomava café lá, almoçava lá, jantava lá. Pronto, o dinheiro ficava lá. Aí chegou um camarada e disse, pô, é o Tim Maia. E me chamava Tim Maia, né? Sim. Pô, Tim Maia, tem um festival lá, rapaz, pesado, e você não foi, porque eu já cantava, né? Aí tudo bem. Aí eu digo, próximo ano eu vou. E escrevi a música lá na área de construção, a Ana Maria, escrevi lá. No meio do... Lá da pesado, lá, do escrevi, batente. Batente, escrevi num papel, um pedaço de papelão. Escrevi a letra, um pedaço de papelão, musiquei, que... Quando eu comecei, aprendi alguns acordes e comecei a compor com dois acordes, no máximo três. Então essa música Ana Maria, ela nasceu com dois acordes. Só que quando eu fui gravar ela, eu aí ampliei. Né? Já tinha ajeitada. Já deu uma ajeitada nela. Porque eu também não gostava de fazer só música com dois acordes, só dois acordes. Pô. Aí em 77 eu me inscrevi com duas músicas. Na Sombra da Noite... Na Sombra da Noite, era em 77. Na Sombra da Noite, Ana Maria. Concorri no primeiro dia com Na Sombra da Noite, não foi classificada.
E no segundo dia, Ana Maria se classificou, foi para a final. Sim. E nós ganhamos o festival e o melhor intérprete também, em 77. Aí me empolguei, fui para o Rio de Janeiro, vou para o Rio. Bati lá e voltei. Sim, né? Normal, né? Voltei. Aí foi que eu fui para trabalhar na fábrica, tá? Era peão bravo mesmo. Tá? Carregava caminhão, descarregava caminhão, era uma zona, velho. Na luta, né? Na luta. É. Aí eu disse para mim mesmo, porque quando eu fui para São Paulo, tá, quando eu voltei, né? Deixei a mulher aí grávida, a namorada grávida, Fui para São Paulo, e o homem sumiu, né? Naturalmente fugiu. É. Engravidou, povo, engravidou a menina e se mandou. Aí quando nasceu minha filha, eu voltei, né? Voltei. E aí minha sogra aí arranjou logo esse trabalho pra mim. Eu digo, meu Deus. Agora é de verdade. Me meteu nessa. Me meteu naquela roubada lá, 8 meses carregando caminhão, descarregando caminhão. E eu com a música na veia já, né, velho? Aí resultado, eu disse. Disse pra mim. E eu não vou pedir pra sair. Eu tenho um filho, eu vou pedir pra sair. Agora, se me botar pra fora, eu não volto. Também não mais. Vou dizer nada. Não volto mais. Vou viver de música, não trabalho pra ninguém, dito certo. 83 não trabalhou pra ninguém, só de música. Eles te botaram pra fora? Foi, porque sempre acontece nessas fábricas, recessão, né? Sim. Porque é uma fábrica que produz matéria-prima pra papel, né? O mercado aí flutua. Fica flutuando, tá ruim. Aí, então eles escolhem aquele funcionário que já sabe, né? Meio pau. Tipo Edson Gomes, né? Que já tava com a cabeça na música. Na música. Aí o encarregado... O encarregado aí dizia pra mim, né? Feriado. Uma Maia, você vem? Eu digo, vou. Mas eu não ia. E eu não trabalhava feriado nem domingo. Feriado, eu tava lá lembrando meu futebol, depois do futebol, música. Domingo, a mesma coisa. Você vem? Eu disse, nunca disse que não, mas eu não ia. Na hora do corte, quem vai no corte? Quem não vai no feriado? Quem não vai no domingo, vai no corte. Então eu fui no corte. Aí passei daí, eu passei a cantar lá na cidade mesmo. Já existia Na Sim. Sombra da Noite, né? Ana Maria, Caramba, Hereditário, que eu fiz Hereditário indo para o serviço. Sim. Porque eu me sentia ali indo na onda do meu pai. Operário brabo. Sim. Certo? Que geralmente esses operários são perdedores, né? Perde pra vida, né? Trabalha, trabalha, trabalha e não tem nada. Trabalho, não tenho nada. Perfeito, perfeito. Então eu me vi nessa trajetória. Aí eu compus essa mulher, Hereditário. Certo? Graças a Deus eu dei a curva, né? Me distanciei dessa realidade do meu pai. E aí foi que aconteceu em 85. Festival Canta Bahia em Feira de Santana. Já tinha uma dimensão maior, né? Canta Bahia, que surgiu a oportunidade de gravar ali, né? Aquele compacto duplo, que fui eu fui, o Nego foi o primeiro lugar, eu fui segundo lugar, mas também foi o primeiro, foi o melhor intérprete. E teve mais dois camaradas com compacto duplo festival. Sim. E aí comecei a correr atrás com aquilo, mas não deu em nada. Veio dar um gás realmente quando o troféu Caymmi. Que já foi em 86. Já aqui em Salvador. Aqui em Salvador, eu concorri ao troféu Caymmi e fui consagrado com o melhor intérprete, com a música Rasta. Eu fui o melhor intérprete. Aí foi aí que surgiu o interesse de Rangel. Sim. Você foi visto. Fui visto aí, né? No encerramento, né? No encerramento do troféu Caymmi e tal. Aí eu fui visto por Rangel, por Cristóvão Rodrigues. Aí surgiu o interesse da gravadora e Rangel me chamou para produzir o meu disco, né? O primeiro álbum. Primeiro álbum. Eu já estava... Eu já tinha até desistido, né? Disse, não vai dar mais para mim. Já tinha 11 anos na praia aí, sem acontecer nada. Aí um dia eu estou sentado lá no jardim, lá em São Félix, parou o carrão lá, Rangel. Ele foi lá buscar? Foi lá me buscar. Rangel, e aí? Cadê? Não vai gravar não? Eu digo, claro que eu vou. Fui em casa, peguei minha sacola e Salvador. Como o trabalho já estava praticamente pronto,
Já fazia show. Vários anos, né? A música maturada. Maturada. A gente entrou no estúdio e gravamos. Colocamos apenas a versão, a Chat Cherry. Foi a única música que a gente não tocava em show. Mas todas as outras tocavam em show já. Nessa época, Edson, quem dessa turma já tocava contigo? Nengo já tava? É, que depois do... Porque Nengo tocou comigo no... No Caymmi. Não, desde lá do Canta Bahia. Ah, do Canta Bahia, certo. Canta Bahia, Nengo tocou comigo. Nengo tem uma banda aqui em Salvador, a Estúdio 5, né? Famosíssima Estúdio 5. E foi Nengo que me arrastou pra cá. Quem me arrastou pro reggae foi Nengo. Porque eu fazia a minha onda lá e não tinha identidade, assim, que era reggae, sei lá. Nengo que viu e disse, esse cara é reggae, Nengo com América, Jair e tal. A galera do Estúdio 5. Sim. Aí baixaram lá em Cachoeira, me viram lá, eu tocando lá com a minha galera e tal. Pá, pá. Já tinha essa onda toda na Sombra da Noite, Hereditário, Viu, Guerra, História do Brasil. Caramba. Já tinha tudo isso lá, a gente tocando com... um instrumento de sambão. Surdo, era bangô, aquele tombadora. Sim. É, faz som com essa galera. Eu no violão cantando essa galera levando, fazendo levada. Fazendo. Ai, ai, ai. Então, a gente fazia esse som lá e o nego chegou lá e disse, pô, aí me convidou para participar aqui. Isso foi em 83, viu? Sim. Eu já tinha saído da fábrica e estava me virando lá na cidade, vivendo de música, lá na cidade mesmo. Então o nego me convidou em 83 para participar do show dele, Juventude. Um show que aconteceu aqui no Santo Antônio, né? Ali naquele. Foi Santo Antônio. Negritude reggae. Então é o seguinte: nego não tocava reggae, mas nego era que ouvia o reggae. Nego ouvia Bob Marley, então o nego sabia tudo do reggae. Aí o nego me convidou, eu vim para casa dele, ele aí foi fazendo uma roupagem nas minhas músicas. Foram cinco músicas. E não tinha introdução, não tinha nada. Né? Sim. Então o nego foi e arrumou, certo? Os primeiros arranjos. Foi o nego que. A gente foi tocar com o nego em 83, cinco músicas, a galera gostou. E aí eu fui contratado pela. Teve um evento aqui em Salvador pela Prefeitura Municipal, o Bairro a Bairro. Não sei se vocês viram falar de Bairro a Bairro? Sim, sim, sim. Então, fui contratado, era o Estúdio 5 que me acompanhava. Foi contratado Edson Gomes e a Estúdio 5. Nengo, Jair. Jair, Rui de Brito. Eita, só as lendas também. É. Né? E tinha, que eu não me lembro agora, mas tinha outros caras, né? Mas o grupo mesmo era Jair, que ficava virando Nengo. Nengo tocava, era... Não, tinha um cara que morreu, trocava com o trabalho, só que morreu. Mas não era ele, que a gente saiava lá no estúdio dele? Tinha o Santana, claro. É, tinha o Santana. Saudoso, tinha o Santana. É, tinha o Santana, tocava o contrabaixo. E isso. Estúdio 5. Nengo fazia a guitarra, Pelé a bateria. E Rui de Brito a guitarra solo. Rui de Brito, é. Uma lenda. É, fora tinha, que a partir daí tinha saído da banda. Nengo passou pro contrabaixo. Isso. E depois acabou tocando a guitarra. A vida toda no Lodum. É no Lodum. Porque o tio não entrou na onda do reggae. Então, a onda do reggae realmente era Nengo e Jair, o baterista. Era a onda do reggae. Uma lenda, né, bicho? Jair. Meu Deus do céu. Então, passou a me acompanhar. Feliz Santana, 85. Foi eles que me acompanharam. Aí, quando chegou na gravação do primeiro álbum, era essa turma? Era. Tinha, Rui... Jair, Nengo e outros convidados. Mas dessa turma era Jair, Nengo e... Mas as músicas já arranjadas, já, com forma, introdução, tudo. Já estava já com uma forma, já, entendeu? E daí, aí começamos a tocar junto. A Estúdio 5 me acompanhar. E depois foi...
Aí depois eu falei, já tirei o nome, já coloquei o nome Cão de Raça. Cão de Raça. E eu não sou bobo nem nada, né? Já não era mais, porque não era, realmente não era mais a formação do Estúdio 5. Era alguns músicos do Estúdio 5. Então eu já coloquei já Cão de Raça, claro. Né? Pra colocar a minha marca. E que te acompanha esses anos todos, na verdade, né? É. Fala essa questão do seu nome do time, que hoje quando a gente fala... É quase que natural as pessoas falarem assim, Edson Gomes e Cão de Raça, desde sempre, né? É, porque na verdade, Serginho, esse Cão de Raça já vem de lá, desse som que eu fazia lá. Da Tumbadora e tal? Era do... Edson Gomes e banda Cão de Raça, já vem de lá. Entendeu? Entendi. Já vem de lá. Entendi. Nós fizemos uma transição de percussivo para o elétrico. Guitarra, né? Baixo, o elétrico. Só que a galera não fez essa transição, todos ficaram lá. E eu vim pra cá, sim. Certo? E passei a curtir essa onda do reggae. Reggae, propriamente dito, né? Os caras que me colocaram no reggae. Sim. Certo? Isso é interessante, Edson, né? É. Assim, essa coisa de você... depois desses anos todos e de ser... Tô falando assim, de coração aberto, né? Você sabe que a gente tem uma relação de muitos anos. Você é o reggae man do Brasil e... Quem não entende isso, foda-se, sabe? Mas assim, esse reconhecimento de quem trouxe você pro reggae foi Nengo e esses meninos. É, foi Nengo que me trouxe. Nengo que me trouxe pro reggae. Nego que foi na minha casa, eu tava estudando, Nego me tirou da escola, velho. Eu tinha voltado a estudar. Tinha vontade de estudar. Sim. Aí Nego foi lá na minha casa, me convidou para o show dele. Não voltei mais pro colégio. Pô, aí, ó. Nego tá sabendo, inclusive, por boca pequena, que Nego tá vindo pra Cachoeira agora, no final do mês, viu? É. Né, Jali? Tá sabendo? Você também já tá sabendo, que eu tô ligado, você tá sabendo. E, pô, vou fazer de tudo pra Nego vir aqui também, né? Vai ser uma honra receber ele. E esse período que eu fiquei na casa de Nego pra poder fazer a transição... Sim. Certo? Aí ele me deu um banho de reggae, porque ele ouvia reggae o tempo todo. E também eu tomei uma lavagem de reggae. Era Bob Marley o tempo todo na minha cabeça, o tempo todo na minha cabeça, Bob Marley. Depois do primeiro álbum, que foi 88... Quando foi que você sentiu que bateu doendo no povo, assim, de sucesso? Porque de lá pra cá, como você até fala na música, né? Mesmo que a rádio não toque, é impressionante, Ed. Isso é uma perspectiva da gente que vê de fora, né? Tipo, interessa, meu irmão. Tipo assim, pode tocar a rádio, pode tocar a televisão, é sucesso mesmo e acabou, né? É, quando foi esse momento assim? Foi ainda em 88 que explodiu assim? Quando foi que você falou assim, pô, agora bombou? Não, você lembra desse momento assim que você pensou isso? Essa ficha demorou pra caramba pra cair, mano. Foi? Demorou muito. Demorou? Muito. E muito. Parecia que não tinha acontecido nada. Eu não conseguia enxergar ainda as coisas, a realidade, entendeu? Certo? É uma coisa muito, muito estranha para mim, mesmo sendo assediado, mas eu achava que... Isso até me aborrecia. Sim. Me aborrecia, entendeu? Porque não tinha caído a ficha, eu não sentia a dimensão de nada. Quer dizer, até Jeremias que vinha me... Eu não tinha rede social, não tinha nada. Não, sim. Nada para isso, certo? Aí meus filhos que foram me atualizando... assim, me mostrando as coisas, né? Não é por aí, não é assim. Hein? É você, é, o bagulho é você, é, meu irmão. Por aí e tal. Aí, coisa linda, vai... né? Que coisa linda, maravilha. Aí a gente vai, né, entrando na onda, né? Se achando na. Sim. Porque aquela. Aquela gravação mesmo do. Aquela gravação do DVD. Aquela? É, sim. Até mesmo ali a ficha não caiu. E você chegou lá e disse, ah, o rei do... Não, porque essa história a gente tem que contar, porque Caribé chegou pra mim. Caribé, gente, vocês que estão acompanhando esse bate-papo super íntimo, né, e informal aqui. É, a gente era do mesmo escritório que era Caribé. Um cara que, porra, que mudou o reggae da Bahia, né? Assim, erros e acertos. O cara tinha aquele jeitão dele, a gente sabe. Mas somou muito. Somou muito. E... ele virou pra mim e falou assim, Serginho, aquela pressão dele, Serginho, você tem que pensar, em, você vai ser o apresentador do DVD de Edson, e você tem que pensar numa coisa, eu não dormi, fiquei 2 dias sem dormir, falei, o que é que eu vou dizer? Aí eu falei aquele texto, porque eu lembrei de uma história de Caetano Veloso falando sobre Roberto Carlos. Eu nunca lhe contei isso, eu acho. Não.
Caetano Veloso, num programa que eu não vou lembrar qual, ele falou assim, que a Roberto convidou o Caetano, e o Caetano falou assim, mas nós sabemos a quem chamar de rei. Aí eu falei, é isso! E aí foi aquela coisa linda do DVD, né? Que eu apresentei e tive... E você sabe que muita gente no Brasil falava assim, rapaz, eu não conhecia o Adão, eu conheci porque você apresentou o DVD de Edson. Que coisa, né? E eu até certo dia, as pessoas dizem, ah, você é o rei do reggae. E eu disse, dizem que eu sou o rei do reggae, mas só esqueceram de me dar a coroa. Não, isso aí é massa você falar isso. Deixa eu lhe falar aqui. Por que é importante falar isso? Porque, veja só, eu tenho 27 anos. Outro dia eu fui gravar um programa na TV Bahia recentemente que eu não gravei. Ele é 27 anos de carreira. De carreira. Né? De carreira. É. Tenho 27 anos. Eu tenho 50. Meio século. Mas eu tenho 27 anos de Adão Negro, né? Do começo. Uhum. Eu sou da formação original junto com Guim, Aurelino e Arthur Cardoso, que saiu da banda, enfim. Hoje a cabeça está com a gente há mais de 17 anos. Uma lenda também, né? A formação primeiro formação, tinha outro também, né? Tinha Edivaldo, né? Tinha Evangivaldo, né? Arthur Cardoso, que saíram da banda, e dos que ficaram da formação original. Eu, Guima e Aurelino. E aí... Mas por que eu tô falando isso? Pode dizer, não, o negócio ele não deu a coroa pra ele. Ah, repare. A coroa. Repare. E aí é o seguinte, a gente tava aqui comentando em off, Edson, dessa nossa percepção de que a gente tem uma importância na vida das pessoas. De tirar jovens da vida de muita coisa errada, né? Que eu sei que é uma realidade para você, pro ponto. Enfim, para todos os artistas do reggae que tem essa mensagem. Mas ao mesmo tempo, a gente meio que fica um pouco... Vou usar essa palavra por falta de outra agora, que eu tô tomando aqui uma rada com o Edson. A gente fica meio emputecido de muitas vezes não sentir um respeito das pessoas. Por exemplo, a gente vai fazer um evento sábado, que é o Cidade do Reggae. E com todo respeito a Ponto de Equilíbrio, que merece nosso respeito, a Mato Seco, a Duane Stephenson, que vai estar com a gente aqui amanhã, vai gravar o programa em inglês, e a gente vai lançar depois, porque a gente vai ter que legendar, né? Lógico, não vai apresentar o programa em inglês para o povo brasileiro. Além de Fauzi, né? Que também eu falei com ele por telefone agora, no WhatsApp, enfim. Tava contando em off essa história de Fauzi, daqui a pouco eu conto. Então, o que a gente sente assim? Que com todo respeito aos artistas internacionais... A gente sente um pouco... Eu falar de mim mesmo. Queria saber se você passa por isso também. Eu creio que sim. E é legal a gente falar isso para as pessoas, porque muitas vezes a pessoa vê a gente no palco cantando a música e o show, aquela coisa linda, e não sabe da dificuldade da gente. Não sabe por que muitas vezes a gente toma uma decisão de bradar no microfone. Né? E Edson também é conhecido por ser um cara que muitas vezes brada no microfone... E as pessoas, às vezes, não entendem. Então, eu sinto isso, uma coisa minha, não estou projetando para você. Mas eu imagino também que, pela sua história também, você também passou por muitas coisas. Por exemplo, você lembra daquele ano que você brigou por causa de Alfa Blonde? Alfa Blonde passou 2 horas e 40 no palco. Sacaneando, de propósito. Mas foi de propósito ali. Com todo respeito ao Alfa Blonde, inclusive, né, é o que eu falei aqui. Não é que a gente não respeite esses artistas, mas você não sente que, às vezes... Falta um cuidado das pessoas com a história de Edson e com a história do Adão, por exemplo? Com certeza. Porque eu sempre falo que para as pessoas. Eu converso, estou numa idade de Edmundo, de Jeremias, Isaac. Todos nós. Certo? Olha, o Pida faz o evento do reggae. Tem muita gente que critica, todo ano Edson Gomes, Adão Negro, todo mundo mudar essa grade. Tem que dizer para essa galera que Edson Gomes, Adão Negro, garante bilheteria. Tome! Então é por isso que Adão Negro e Edson Gomes estão sempre nos eventos de reggae, porque dá um ganho, dá um ganho assim, potencial na bilheteria. Aí vem Ponto de Equilíbrio, soma com a gente também, certo? Aí vem um artista internacional... Não soma quanto nós somamos. Nós vamos lá garantir a bilheteria, o sucesso do evento. Mas aí a gente garante o sucesso do evento, mas pega o pior horário. É o pior horário. Não é isso? É isso, é. E às vezes até eu fui até cavalheiro na última República, porque tinha os rapazes da... Israel Vibration. Certo? E eu fiquei preocupado
com o horário dos caras, que já tava bem, né? Porque quem vem antes da gente não quer nem saber, mete o pau. Faz o show integral. Então, nós que vamos para a Rabeira, e a gente até entende o produtor do evento, porque segura a gente, porque a gente segura o público. Né? Se não, a gente precisa que a gente tocar antes, o público vai embora, porque muita gente vai lá ver Adão Negro, ver Edson Gomes, ver Ponto de Equilíbrio. Só que essas bandas vêm de fora, elas não estão nem aí. Elas querem que tocar primeiro e não respeita o tempo que é designado para cada banda. Então eu cheguei, disse, eu vi os caras ali, digo, eu vou encerrar. O Alfa Blonde. Não. Perdão. É, o Java Bridge. Java Bridge. E fui criticado por isso, né? Criticaram pra caramba. Sim, porque o pessoal queria mais Edson. É, criticaram pra caramba. Tá. E o de Alfa Blonde, que aconteceu com o Alfa Blonde, foi o seguinte. Você chamou ele de vagabundo mesmo? Não. Não, não. Porque aqui podcast a gente tem que. Não, é verdade. Não. Como não. Foi isso? Não teve. Como foi? Não teve xingamento. Não teve, não? Não teve xingamento, não. Aqui eu não sou dessa. Não, eu sei. Eu só tô perguntando porque o povo não comenta. É porque. Eu posso, né? Eu posso perguntar isso pra você. Pode, claro, pode perguntar qualquer coisa. O público gosta assim de polemizar com Edson Gomes. Ah, você sabe que o cara inventa coisa. Tem gente que quer me derrubar, anos que vive me derrubando, querendo me derrubar. Igual o povo do futebol, você ganha, porra. Anos querendo me derrubar, me dar uma rasteira, tal. Aí, se eu falo alguma coisa, aí eu inventa. E a Daniel disse, agora que eles vão ver o reggae agora. É, foi isso mesmo, eu lembro que tinha essa gravação. Agora vai entrar o reggae de verdade, isso que eu falei. Mas nada. Ainda sacrifiquei o meu horário pra dar pra Cine, que Cine nem tocar. É. Eu sacrifiquei meu horário pra poder. Sabe outro cara que sofreu muito com isso, assim, que eu. Porque é foda, e Paulo não quer que eu fale, velho. Mas, porra, agora, Edvox sofreu muito com isso, velho. Agora, concluindo o negócio de Alfa Blonde. O que aconteceu? Alfa Blonde veio aqui fazer um show aqui na. Veio fazer um show aqui em Salvador. E eu. Fui abrir o show dele, fui abrir. Certo? E ele veio para fazer o lançamento. Acabou não fazendo, porque eu mandei bala. E mandei, estou abrindo, mandando bala, a galera viu. Samba da noite, pau. Quando eu olho para o lado, tá o camarada da produção dele fazendo assim para mim. Para eu encerrar o show. Pediu para eu encerrar o show. Aí eu vou respeitar o artista, né? O show é dele, eu tô fazendo sua abertura, mandei eu parar, eu aí parei. Aí depois ele veio nessa onda, aí ele me sacaneou. Você vê que ele não deixou eu abrir o show, ele que abriu o show. Entendeu? Ele não teve coragem Ele já sabia, ele não teve coragem de deixar eu me apresentar primeiro. Foi na minha frente e segurou. 2 horas e 40. Aí teve aquele menino Alan do Rap que subiu. Você lembra disso, Gili? O Alan do Rap chegou, aí tal. E que, pô, massa, a voz do povo, né? Edson, a gente. Na verdade, a gente faz tudo que a gente faz pensando nisso, em dar voz, né? É uma massa excluída. E aí rolou aquela situação toda. Mas foi muito legal, bicho, quando você entrou no palco, bicho. Você nem cantava. Você quer ver outra viagem com o Astro do Reggae também? Sim. Com aquele que morreu na África do Sul? Luke Dube. Vou abrir um show também com o Luke Dube lá em São Paulo. Em uma casa que já terminou. Uma casa lá, terminou. Não deu nem muita gente, porque ele estava no início, ninguém. Sim. E conhecia. Também não me conheceu também, né? Sim. Aí me colocaram para abrir o show de. Luke Dube. A mesma coisa, comecei do show, pau. Porra, a galera não me conhecia, mas começou a chegar. Vem chegando gente pra frente do palco, vem chegando gente. Chegando, quem é esse cara, tal? Novamente, ó. Para. É, cara. Eu aí disse, segunda vez, vou parar, parei. Fui pro camarim, aquela turma toda foi atrás de mim. É. Pra saber quem era o cara, né? E o Luke Dube começou o show dele lá sem ninguém, porque realmente não deu público. Começou sem ninguém. Aí depois que a galera, que eu saí do camarim, a galera foi pra lá assistir o show dele. Sim. E quando terminou o show, aí eu fui lá no camarim falar com ele, quem disse?
Não queria falar com ele. Não queria falar comigo. Chateado. Chateado. Meu irmão, eu vou pedir aqui a sua paciência, que a gente agora tem que fazer uma parada. Aí chegou aqui o Sampaio Sabores. Jeremias está ansioso. Grande P, obrigado mais uma vez, meu irmão. O melhor hambúrguer gourmet da cidade. Já tô tomando uma aqui já com o Edson. A noite de comemoração, o Edson tá aqui. Peu tá aqui, um guerreiro. E eu não ia nem beber, viu? Ah. Ele que... Esse que menino me aqui, Edson, esse menino aqui representa a gente muito, cara. O cara é um guerreiro ali da República de Brotas, à frente do Sampaio Sabores. O nosso Peu. E Jeremias reclamou que no dia que ele veio aqui não tinha, que era segunda. E ele veio pessoalmente entregar aqui o hambúrguer. Então hoje veio, né? É. Obrigado, viu, Pio, mais uma vez. Obrigado. Importantíssimo o que você vem fazendo pelo BahiaCast. É por isso que a gente está crescendo também, fortalecendo. Obrigado por tudo. Valeu, irmão. Muito legal esse encontro aqui de grandes potências. Potências. Edson, a gente está vendo uma geração aí, hoje, chegando. Os meninos Gerê, Isaac. A gente teve aqui a professora doutora Bárbara Carini, o Leno Sacramento também, que lançou esse livro aqui. Leno do Bando de Teatro, né? Que foi alvejado pela polícia em plena luz do dia. Eu sempre estou citando isso aqui. Quer dizer, ele é mais ou menos da nossa geração. Mas a gente está vendo hoje um certo empoderamento do discurso, pelo menos, né? Assim, a gente está vendo uma nova perspectiva que na nossa geração não tinha. Você consegue enxergar que aquele momento que você começou a luta, a sua luta, como é que você vê hoje, assim? Você acha que a gente avançou? Como é que, quando você vê o que seus filhos estão fazendo hoje, o que tanta gente como Bárbara, como o próprio Leno, os mais jovens estão chegando, o pessoal do rap muito forte, você sente um avanço nessa luta? Ah, eu não vejo o avanço, porque não há uma estrutura de unir força. É cada um por si. Então, a gente não vai conquistar nada. Só se conquista algo quando se agrupa. Quando a ideia soma-se. Então, não vejo ideia somada, cada um gritando por algo. Eu quero isso, eu quero aquilo. E nós, eu falo nós no sentido assim, nós da periferia, os negros da periferia, nós iremos continuar do mesmo jeito. É só grito daqui, grito dali, pá, pá, pá. E no final, todos nós acabamos prisioneiros do sistema. É isso que somos. Prisioneiros do sistema, sempre. Rola para lá, rola para cá. Aí um líder, na verdade, aquele líder, ele está captando gente para servir o sistema. No fundo, no final, acaba sendo isso. E é por isso que a minha luta é individual. Eu sou o cavaleiro individual. A minha lança, quem lança sou eu. E eu lanço a minha lança no alvo, que é o sistema. A minha lança é no alvo, o sistema. Sem servir o sistema. Você não pode mudar nada servindo o sistema. A sua luta é uma luta que parece que é contra o sistema, mas na verdade não é contra o sistema. É mordendo e assoprando. Mordendo e assoprando. O que eu vejo sem perspectiva é essa luta, porque é uma mordida aqui e um assopro ali. Doeu? Porque eu quero o meu, viu? Eu estou lutando aqui e tal, mas eu quero o meu. Mas não é aquela luta real, entendeu, Sérgio? Não é aquela luta. Quem luta real, fica de fora. É meio que você, na verdade, está respondendo aquilo que a gente falou antes, né? Por que as pessoas têm essa impressão, por exemplo, que o reggae... Ah, esses caras são problemáticos. Ah, Edson é problemático. Por quê? Porque a gente realmente toca nessas questões, né? Porque tem opinião própria. É, meu irmão. Porque nós, talvez... Talvez nós ainda seja os remanescentes do pensamento, porque ninguém mais pensa. Porque todo mundo hoje é um programa. É verdade, né? Todo mundo é celebridade no seu Insta, né? É um programa.
Entendeu? Tá tudo certo. É dado a liberdade daquele programa de ele gritar alguma coisa, ele falar alguma coisa, mas ele é um programa. E nós não fomos programados. Nós somos reais. Nós não estamos na Matrix. Aí, é por isso que eu digo a vocês que o BahiaCast continua sempre investindo na relevância. Se eu vi um relato tão puro como esse de Edson aqui, é uma... não tem dinheiro que pague. É por isso que eu digo a você, se você realmente apoia esse corre desse artista que tem tantos anos de carreira, que é o nosso Edson, fortaleça essa vivência, porque isso aqui, como ele acabou de falar, é real, né? Não é brincadeira. É real. O tempo todo eles querendo me associar ao mundo. O tempo todo. E eu, o tempo todo, me associado do mundo. Tempo todo. Tempo todo. Todo o tempo. Tem que se posicionar. Eu já estou posicionado esse há tempo. Muito tempo. Você sabe que eu falo isso também? A pessoa chega para mim e fala, Serginho, mas você precisa falar sobre tal coisa. Eu digo, pera aí, bicho, eu estou há 27 anos falando dessa porra aí, bicho. Porra é essa, velho? É porque, bem, isso assim, tá? Eu vou dividir com vocês a coisa de homens experientes aqui, pais de família. É uma coisa meio... A galera não vai procurar saber qual é a história de Edson, de Ed Serginho, pra saber o que a gente tá falando, o que a gente tá falando hoje, né? Amanhã, por exemplo, a gente tem... Márcio Melo vai vir. Porra. O cara simplesmente brigou com todo mundo, velho. Da estrutura do Axé. Uhum. Ele diz assim, eu sou um poeta maldito. Né? Quer dizer, a pessoa não procura saber da história. Hoje... Chegou aqui o hambúrguer e o gourmet, viu? Se quiser, fica à vontade aí. É que eu não como carne. Você não come carne? Não como carne, não. Desde 80... Bill, cadê o vegetariano, Bill? Desde 83 que eu não... Francamente. Desde 83 que eu não como carne. Pronto. É. Jeremias tá ali de olho. Não foi por opção, né, de naturalista, okay, né? Okay. Não foi por opção nenhuma. Eu conheci uma mulher, namorei com uma mulher que é naturalista. Foi mesmo, Edson? Eu não sabia disso, Bill. Foi por isso. A mulher era naturalista. Então, sim, eu aprendi a comer a comida dela. Sim. E me dei bem, gostei. E até hoje eu faço da maneira mais saudável possível. Entendi. Certo? Minha alimentação, certo? Com produtos naturais. Eu tive com o Julian Marley. O Julian esteve aqui e... Aquela velha história, voltando àquela história do... As pessoas não conhecem sua história, não reconhecem. Aquele povo lá que a gente falou no instante. Mas sabe que o cara potencial, né? Sabe? Eu fui chamado ao longo dos anos, Edson, pra recepcionar todos os artistas internacionais. Porque falo inglês, enfim, aquela história. E diga. Opa, daqui a pouco. Ô, Sérgio, eu me permito, aí... vou tirar essa camisa, porque tá esse uísque bateu o calor. Eu permito. Caramba. Vou até pegar aqui o nosso Red Label. Já fala aí do Delícia de Brownie aí também. Bateu o Edson, calor. Chegou um mimo aqui pra você. Fica à vontade, levante, tira bateu a camisa. Calor, bateu o calor? Bateu. Ah, mas isso não tá contando com esse velho cowboy, né? O velho o Wish, cowboy. Tava contando Wish, com esse cowboy. O cowboy, né? O velho Wish bateu, o cowboy tá rolando. Se o Márcio Melo estiver assistindo, Márcio, daqui a pouco eu vou pro seu show no Rio Vermelho, já vou chegar pronto. Aqui, botar o cowboy de Edson aqui, que ele tá danado. Chegou um mimo, inclusive, aqui. Você tava tirando a camisa. Do Delícia de Brownie também, um apoiador da gente. Isso aqui é pra você, especialmente, viu? Tá, um browniezinho. Tá aqui, obrigado. Obrigado, rapaziada. Como é não? Brownie? Delícia de Brownie. Delícia de Brownie? Delícia. Obrigado, meu irmão. Se não for carne... Não. É essas coisas de doce. Você gosta de doce? Você come doce? Eu tenho um problema com a sua. Entendi. Eu também tenho. Doce eu não vou muito, não. De vez em quando, uma palhinha. Uma palhinha. Então você vai dar uma palhinha no Delícia de Brownie. De leve. Aí depois dá pra Jeremias que ele... não. Dá uma... Opa! Aqui pra Jeremias. Mas veja. Eu tava em que parte, Cabas? Agora já foi. A gente tá aqui tomando um... Delícia de uísque? Assim. E falando dessa coisa do poeta maldito, que a gente meio que, porra, a galera não entende às vezes a postura da gente e o público só vê de longe e não sabe às vezes. Edson endurece, mas não sabe o que foi que Edson passou.
né? Uhum. Então, por exemplo, você falou dessa relação com o Rangel desde o começo. Que, inclusive, pra deixar claro aqui, pra mim, um cara que, apesar de estar ali na indústria da música e tudo, mas um cara que tinha uma sensibilidade. Não teve com você? Com certeza. Facilitou bastante. Inclusive, certo? Inclusive, foi o cara que me deu força para eu continuar fazendo o que eu fazia. Foi o Rangel. Porque a gravadora queria me mudar, certo? Cristóvão Rodrigues queria me mudar. Logo na... O velho Cristóvão queria me mudar? A ideia de Cristóvão era misturar o que eu tinha com o Olodum. Ah, era? Cristóvão queria isso. A ideia dele era essa. Não que seja, né, demérito cantar o que o Olodum canta. Não isso. Mas que não era sua onda. É, mas não é a minha onda. Não é minha onda. O Olodum não é a minha onda. Entendeu? Eu dou, ele aí e tal, não é minha onda. Minha onda é outra história, entendeu? Outra história. Então, o Cristóvão Rodrigues queria isso. Incrementar o instrumental do Olodum. Percussão. Percussão e tal. Eu disse, rapaz, então eu não vou gravar nada. Pra mim, acabou. E Edson Marinho, que faz futebol, entende? Edson Marinho? Conhece Edson Marinho? Sim, sim, sim. Edson Marinho... Clássico. É, Edson Marinho era o cara que gravava os jingos, né? Lá na Itapuã, ele. Então, e foi ele que deu uma indicação para Cristóvão Rodrigues, porque ele ouviu o Chiclete com Banana cantando minha música lá na Mica de Feliz Santana, Rastafari e tal, aí falou com, pô, tem um cara aqui e tal, aí Cristóvão, já ouvi falar dele, já disseram que ia gravar, não sei o quê e tal, pá. Vamos gravar o cara. Traz o material. Ali veio o material, a minha referência era Marinho. Sim. Marinho ia lá, conversava com o Marinho. Aí Marinho disse, o homem disse que você tem que acrescentar Olodum. Eu disse, Marinho, então tchau. Tchau. Vamos embora. A minha onda é a minha onda, não tem que ser que misturada com ninguém. A minha onda é a minha onda. Então eu vou embora, não gravo nada. Aí Mário, calma. Tenha calma. Entre no estúdio. Grave o seu negócio. Quando ele chegar lá, ele vai receber a porrada. E foi dito certo. Fui pro estúdio, gravei. Quando ele foi lá inspecionar, que ele viu. Nunca mexeu em nada. Nunca tinha ouvido aquilo. Sim. Ninguém nunca tinha feito aquilo na Bahia. Da primeira vez, certo? Fizeram alguma caricatura de reggae aqui na Bahia, né? Sim. Mas o primeiro reggae mesmo é aquele 88, né? Não é o que eu mais gosto, mas... Não, eu entendi. Porque tinha algumas limitações de produção. É. Normalmente tem no primeiro álbum. É. Né? Tanto de produção e tecnicamente também, sim, né? Que acaba gerando uma limitação ali de orçamento, não, às vezes. Não falo nem tecnicamente. De execução. Sim. De execução, né? Execução. Certo que não é a... Eu não gosto do resultado final daquele dia, eu não gosto. Certo? Eu gosto do... Eu gosto da leitura que ele faz, certo? A leitura, a parte literária. Sim. É legal, todo mundo gosta, até considera aquele o melhor. E exatamente pela parte literária, né? Sim. Pela parte literária. Mas de execução eu não gosto. Não gosto, entendi, da bateria, certo? Não, mas gosto... isso é normal, você tá ligado, né? Tá ligado, é. Não gosto de certa guitarra e tal, aquelas coisas. Eu acho muito engraçado porque o podcast tem essa coisa, Edson, da gente, no bate-papo, a gente trocar informações e experiências. É. Cristóvão Rodrigues também fez exatamente a mesma coisa com a gente. Ah, meu Deus! Tenho. Ó. Tenho uma dívida de gratidão com ele por tudo que aconteceu, no todo. Mas ele falou assim pra gente, terminou o show no centro de convenções, cine bombado, cine estourado. Cine já tava no áudio. E a gente abriu o show num trio, um trio lado, que era da Timbalada, todo... De Carlinho Brown, inclusive. Todo estilizado, aquela coisa... Sofisticado! Ele pegou e chamou a gente no escritório. E falou assim, vocês têm que gravar... Porque a gente já tinha nossas composições. Uhum. Aí ele falou assim, vocês têm que gravar Nengo Vieira. Não sei quem. Aí eu falei assim, não que seja um demérito pra gente gravar Nengo, que Nengo é uma referência pra gente. Mas nós temos nossa própria história, exatamente a mesma coisa que você tá falando aí, cara. Não é louco isso? Já que, quer dizer, não foi tão pior quanto, sim, foi comigo, né? Comigo foi devastador, né? Sim, entendi.
mudar radicalmente? O cara ia me mudar totalmente, né? Totalmente, ia me mudar totalmente. Hein? Ia me tirar de cena, ia me erradicar. Eu também tenho gratidão a Cristóvão, porque sim. Foi através de Cristóvão que a coisa também rolou, né? Porque sim. Cristóvão era o programador, era o Dom Cristóvão. Era o cara. Era o cara, era o Dom Cristóvão, era que só tocava se ele quisesse tocar. É verdade, é verdade. Então, ele tem participação ativa nisso, decisiva nisso, porque ele concordou com o Rangel. Ganharam o dinheiro e eu não ganhei nada. Ah, tem que falar aqui no podcast do BahiaCast, tem exclusividade. Ganharam o dinheiro. Rangel ganhou dinheiro. Não sei se ele deve ter ganho, né? Rangel ganhou um dinheiro. A cara foi lá comigo, lá no Rio, vendeu o tape. E o cara disse, toma aqui seu checão. O cara já falou aqui. Cheque? Jeremias? O cara disse, tome seu checão. De quanto é esse? Acho que foi de 500 mil. Aí, calma. Não tinha como saber isso antes. E você ficou com quanto? É, 30 mil. Oh, 30, fiquei com 30 mil, não. Eu fiquei com um adiantamento da editora de 30 mil. Que editei lá, é mais publicidade. Aquela velha onda, também passei por isso. Aquele hot, né? 30 mil, quer dizer, emprestado o dinheiro, né? Um dinheiro emprestado. Você tem que vender para poder pagar aquilo. Ninguém te fala isso na hora que você recebe. Não. Você fala, pô, tô pegando 30 mil. Pegando 30 mil. Mas se você não. Se o seu disco não cobrir aquilo, você vai ficar devendo. Graças a Deus que o disco cobriu. Já, com saiu, já saiu com 40 mil cópias. Já saiu com 40 mil. Oi, já saiu com 40 mil, então esses 40 mil já. Cobriu aí o já cobriu. Você não fiquei devendo nada. E na proporção ele foi vendendo mais. Porque a gravadora investiu só no primeiro. Viu? Foi só no primeiro. Contrato de 3. Fiz o contrato de 3 discos. Sim. Gravamos 3 discos, mas o investimento só foi no primeiro. Porque a ideia deles era me transformar na sequência. Que coisa, né? É. Quando foi gravar o segundo disco, aí que entrou o Rangel. Como o Rangel era o produtor dos 3 discos, então eles mandaram para o Rangel as sugestões deles em relação ao próximo disco. Quais as mudanças que eles queriam fazer? E era uma mudança ridícula, né? Diga-se de passagem, né? O que é interessante você falar isso, porque Cristóvão chegou pra mim, pra Cardoso, que cantava comigo, e Guima e Aurelino, e falou assim... ele falou, vocês têm que gravar Nengo e não sei o quê, a gente falou assim, muito obrigado. A gente falou, exatamente mesmo. É impressionante isso, cara. A gente aí foi embora. 15 dias, 2 semanas depois, ele chamou a gente no escritório. Aí, e aí, Cristóvão? Ele falou assim... Eu só queria saber se vocês tinham certeza mesmo do que vocês podem gravar. Aí Araqueto gravou, Metal Reggae. Foi aquele, tudo que a gente já sabe, né? Enfim. É só você que é mais jovem, que você não acompanhou, vai procurar saber. Aquela largada do Adão é um pontapé forte, né? Foi. Aquele negócio de... como é que é? Pô, eu ia lá pro... Novo Tempo. Novo Tempo, rapaz. E já ouvia... Amassar o barro, era um negócio da. Jeremias, você infelizmente perdeu essa falha. Ah, mas eu já peguei no auge também. É, Torão. A gente já. Rapaz, era um porão, lá embaixo, rapaz. Mas era maravilhoso, amassei o barro com amor. Diga outra aí, Serginho. Adão Negro, né? Apartheid disfarçado todo dia também, né? Tinha Bota 1. Bota 1, mas tinha uma outra que é. Tinha Bota na Sua Cabeça, que é que Jeremias gosta. Né? Bota na sua cabeça. Não era esse tempo, não, Sérgio. Era, pô. Do primeiro álbum. É do primeiro? É, pô. Adão Negro também do primeiro? Também, tudo isso aí. Feedback também. Preciso feedback. Né? É do primeiro? Do primeiro, tudo do primeiro. Pô, mas que eu lembro mesmo que eu ia lá, era... Essa aí. Pô, caramba. Porque eu sempre gostei de descobrir coisas novas, pensamentos novos. Então era por isso que eu ia sempre lá no Pelourinho, descia lá para tomar aquele cravinho, aquela coisa toda. Eita, coisa boa. Porque estava surgindo ali um novo pensamento, um reggae. Um pensamento livre, que não estava olhando para a Jamaica.
Graças a Deus, por vocês nunca olharam para a Jamaica para fazer sua história, não ficaram olhando para a Jamaica. É. Se olhou para a Jamaica, é para olhar a confecção do estilo. Como é que faz o estilo? O estilo é assim, como é que a gente aplica a bateria, o contrabaixo, a guitarra. Então, esse também foi o meu olhar. Primeiro eu tive um cara que me induziu, né? Eu tive o Nego que me induziu, então o Nego preparou tudo. E eu, como um bom aluno, eu ficava só vendo, observando. Mas aprendeu direito, né, Edson? Que é uma música que é interessante, porque amanhã a gente vai receber o Duane. Stephenson vai estar aqui com a gente. E quando eles falam sobre a nossa música, eles falam isso. O reggae da Bahia, o reggae da Bahia. É, ele reconhece isso? Reconhecem isso. E é mesmo. É. O reggae da Bahia é único. É. É único. Porque a gente não está preocupado satisfazer a expectativa de... E repetir. Copiar. É. A gente está preocupado em copiar, gente. A gente usa o veículo reggae e coloca nossas ideias. Propomos com a nossa música. Nós propomos coisas, né? E rejeitamos coisas. É. Muito bom aí, tá vendo você? É isso aí, BahiaCast. Super feliz de receber esse grande, grande, grande Edson. Como falei no início, um artista que a gente reconhece. Você fala assim, Edson, é como falar Ivete. Todo mundo sabe quem é. E esse grande ensinamento que Edson está tendo, essa gentileza, esse amor fraternal pela nossa história também, de longos anos, né, de relação, e poder compartilhar com vocês aqui no BahiaCast. Não é para qualquer um. Pegue a visão. É. E é um prazer meu também aqui estar aqui, viu, Serginho? Eu vi, acompanhei algumas entrevistas aqui no podcast, inclusive a de Jeremias, foi sensacional, né? Foi, ele falou que você estava com ele. Eu vi Jeremias, isso é Jeremias, rapaz. Eu assisti, isso é Jeremias, é meu filho Jeremias, é? O Jeremias tá perigoso. Muito bom. Esse Jeremias tá perigosíssimo. É. Mas é a semente que... É. Eu lembro, inclusive, com uma frase que eu sei que é de Rangel, que falou assim, quando Remanescentes... Aí, Remanescentes separou. Ele falou, não. Remanescentes floresceu. É o florescimento, né? Não é. Jeremias, esse florescimento, o Isaac, todos os novos, Prince Adamo... E outros que de repente eu posso não citar aqui, mas é porque eu tô tomando aqui uma marvada com Edson Gomes, eu posso não lembrar do nome de todo mundo, mas eu falei assim, como você falou. Ah, não vai me culpar, ele tá tomando visão. A marvada com não, Edson Gomes. Não, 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 não é isso. Porque não. Foi você que me incentivou. Por falar em incentivar, coloque mais um pouco aqui. Existem coisas que não tem preço, viu, gente? Podem ter certeza. Vamos que vamos. E ele hoje tá cowboy porque sábado ele vai cantar no Cidade do Reggae. Aí pronto. E pra você não achar que de repente só você, eu vou também. Porque eu vou pro show de Márcio Melo, eu vou chegar. Olha, você sabe como é que eu tomo. Você sabe como é que eu tomo uísque? Como é? É uma coisa louca. É muito louco meu uísque. Como é? Olha, eu porque tenho um problema do diabetes. Sim. Vai falar logo abertamente, né? É. Problema de diabetes. E hipertensão. Hipertensão. Aí eu tenho em casa, eu tenho plantado no meu quintal um pé de ni, que é bom para... É. Então eu faço o chá desse ni. Sim. E trago ele, boto o uísque, boto ele, posso tomar gelo, boto o gelo. E o que é que eu coloco, não? Limão. E limão. Para dar aquela... É, e a pessoa fica, como que mistura louca é essa? É, mas é a mistura que sim, eu... Sim, claro. Cada um. É, que dá pra mim. Então, hoje como não posso tomar, não tenho esse aparato sim, aqui... Sim, sim. Eu vou tomando isso, boto um pouco de água, né, Serginho? Pra quebrar. Coisa vai quebrando. É. Atenção, Bill. Atenção, Bill. Fique ligado aqui no nosso Edson, que ele, qualquer coisa você vai ter que fazer uma intervenção aqui. É, Edson, a gente tem no... É o seu primeiro podcast. É o primeiro. E talvez o último. Gente, é o seguinte.
Então tem uma interação com o público. Uhum. Né? E assim, sim, não, você fica bem à vontade. Isso é, a gente tá aqui em família. Você pode responder, pode não responder. É, tudo bem, já. Pode xingar o cara de repente. Ó, enfim. Não. Eu vou até tirar aqui o seu mimo aqui de Lícia de Brown, só por um momento, só pra gente ver a tela aqui. Que a gente compartilha. O Jeremi falou, meu pai, tá preparado? Eu tô preparado. Então vamos a algumas interações aqui com o público do BahiaCast. Vamos lá, rapaziada. Atenção, cabas. Aurelino Fábio, bandido! Menino de Cachoeira, vai, Edson. Ó, o primeiro. Aurelino, Cachoeira? É, o bandido. Do Paraguaçu? É. Batera do Adão. Máximo respeito ao nosso rei do reggae. Manda abraço pra toda a família. Abraço de toda a família Adão. Volta, por favor, cabas. Cadê? É, e obrigado pelo carinho de sempre. Aí, Aurelino. Um abraço, Irmandade. Nós já nos conhecemos há muito tempo. É verdade. Estamos na estrada, na poeira. Quando o Edson chegava no Novo Tempo, a banda toda tremia na massa. Todo mundo nervoso. Muito bom. É. Obrigado, Aurélio. E eu desci ela na maior humildade, né? É, meu irmão. Curtindo o seu Vitória. Sai do Vitória com a camisa e tudo. É. Adriano Urpia, Ilha de Taparica ligada no BahiaCast. Salve, Edson. Salve, Adão. Valeu, irmão. Vamos lá, Cabas. Nedson Augusto, quero parabenizar Serginho. Olha o Nedson aí. Parabenizar Serginho e toda a equipe do BahiaCast. Sucesso. Uma pergunta para Edson: quando vai lançar um novo álbum e clipe? O povo tá ansioso. Um forte abraço a todos. Deus abençoe. Aí o tecladista, né? Apelando, né? É. Mas é a ideia, né? A ideia é essa. Já demorei demais. Né, eu já poderia ter feito, mas eu fui produzir os meus filhos. Eu queria dar essa estrada para eles, certo? E agora a prioridade é a minha vez, né? A bola, eu sou a bola da vez. E se o Deus Todo-Poderoso, Criador de todas as coisas, permitir, então essa é a prioridade, fazer o meu trabalho agora. Maravilha. Imagine agora a expectativa de todo mundo que tá vendo, que vai ver depois. Vai surgir trabalho de Edson. Depois de quantos anos, Jair? 20 anos. Depois de 20 anos. É, tem que ser uma coisa que supere. Sim. E eu tô trabalhando para superar, para me superar, né? Com certeza. Superar. Conseguir de verdade superar 88. Eu não consegui superar 88. Entendi. Ainda. Eu sei como é que é. A gente também. A galera só consegue aquele. Boa, caramba. O que é uma bênção por um lado, né? Porque chegamos no povo, né, Edson? É. Em alguma medida. Mas a gente tem coisas novas também pra propor também, né? É. Só que a gente tem que, pelo menos hoje não. Eu não gravei ainda por outras questões, né? Mas eu venho observando, fazendo a leitura, né? Fazendo a leitura e eu sei o que eu tenho que fazer. Eu tenho que manter essa perspectiva, sabe, desse público que me acompanha. Eu não posso fugir disso, eu não posso tirar essa terra, certo? Eu não posso, de repente, tirar essa terra e deixar esse público no ar. Então, eu tenho que vir com uma leitura bem aproximada de tudo aquilo que eu já fiz. Sim, sem dúvida. Certo? Não é que seja com uma outra linguagem, que naturalmente será outra linguagem. Outro momento, sim. Outra linguagem, mas o tema será o mesmo tema. Com outra linguagem, uma nova maneira de olhar, sabe? Aquela problemática, gente, com certeza. Um novo entendimento, sabe? Mas o tema serão sempre os mesmos. Com certeza. E eu não tenho dúvida nenhuma, né? Que vai ser... Imagine a expectativa, hein Torão? Cheirei cabeça. De ouvir um novo trabalho depois de 20 anos. Vamos lá, mais interação aqui, cabas. Duda Espínola! Foi guitarrista do Adão também. Ah, passou por aqui? Passou por aqui, tá hoje em Portugal também, fazendo trabalho solo dele. Maravilha, BahiaCast de volta. Grande Edson, máximo respeito. Como vê a música hoje em relação a quando começou? Abraço. É a pergunta dele? Veja a música. Como você vê a música hoje em relação a quando você começou? Meu Deus. Meu Deus, é Duda, hein? É Duda. Ô, meu irmão Duda, quando eu comecei a música era fenomenal. Agora a música é qualquer coisa. É salve-se quem puder. E, na verdade, poucos estão se salvando. Porque
a coisa da música estreitou tanto que mesmo os músicos de qualidade, os artistas de qualidade estão se curvando a esse sistema cultural e musical que, ora, nos aflige muito, sabe? Nos devora. Devora nossas crianças, devora tudo. E faz, faz da população um programa. E todo mundo está indo nesse embalo. E quem faz diferente é retaliado, é preterido. Não participa dos grandes eventos, nada disso, né? É expulso das escolas, porque essa nova música é que está na escola, fazendo a cabeça das nossas crianças, né? O mais louco é isso. É como eles regam a planta, né? Como eles regam a planta, a plantinha. Eu até comentei hoje lá no ensaio. A escola é um plantio. A criança é a semente. E eles vão lá com um regador de inseticida, né? Envenenando nossas crianças. Então nós estamos recebendo essa geração toda contaminada, envenenada. E é isso que nós estamos vendo. Estão nos engolindo. E o que vamos fazer? E não temos como fazer nada. Apenas nos mantermos na nossa situação original. Fiel, né? Fiel à música. Música. A música tem que ser respeitada. A música é o veículo internacional, mundial. Música mundial. Ninguém vive sem música. A música deveria estar totalmente desassociada de um sistema político. A música não deveria nunca se envolver com política. Porque a minha música não está atrelada à política. Minha música não está. Nunca esteve e jamais estará. Não me peça para me posicionar politicamente, porque a minha música não está e não estará atrelada a política nenhuma. A minha música é a justiça, é o amor, é o bem tratar. A minha música é possibilitar e induzir as pessoas que a ouvem a pensar, a discernir, a voltar àquele tempo maravilhoso de pensar, que já foi perseguido pela ditadura, ninguém podia pensar. Vazou a ditadura, todo mundo passou a pensar, mas agora não pode mais pensar. E aí, como é que você entende isso? Agora você não pode mais pensar, você não pode dizer o que você quer dizer. Lógico que você tem que respeitar, né? Quem pensa diferente, né? Pensa diferente, mas você não pode dizer pra você pensar. Mas Edson, eu acho que é uma coisa tão linda que você tá falando isso aí, velho. O pessoal vai dizer que é porque a gente é compadre, é do reggae. Mas, bicho, é impressionante. A gente se posiciona nas redes sociais e pondera. Como você falou, a gente não tem que concordar em tudo. Não, não. Mas é muito absurdo você não poder dizer assim, peraí, mas tem isso aqui. Não é. Isso tá matando a gente. Isso matou o povo brasileiro. É muito duro isso, a gente dizer que hoje, 2022, a gente tem uma dívida com a gente mesmo, que a gente não consegue mais se relacionar com quem pensa diferente. Não... Quando foi que você teve na faculdade? Eu acho que eu saí da faculdade em 2000 e... Lembro não. 2002, sei lá, 2000. Mas saiu de lá um pensador. Sim, entendi. Não pode mais pensar. Mas a galera que entra não sabe, não pensa mais nada. Não pensa. A galera que sai de lá hoje não pensa mais. Você escapou, né? Tem que rezar na cartilha. É na cartilha. E você escapou, né? Meu irmão. Graças a Deus. Fiz um esforço grande também. Graças a Deus. E artistas como nós pagam o preço diariamente, né? Pensar diferente. O preço é alto, né? O preço é alto. Minha gente, eu tô aqui... Pô, em estado de graça por receber Edson Gomes aqui, por poder compartilhar com vocês aqui que seguem o BahiaCast, que vão seguir a partir desse momento também.
todos esses ensinamentos, né, e essa visão de mundo de uma pessoa que realmente faz a diferença, tem feito ao longo dessas últimas, sei lá, 4 décadas no nosso país, que é o nosso Edson. Não é Edson Gomes, é o nosso Edson. Então, eu fico muito feliz e peço a vocês que compartilhem essas experiências que a gente está vivendo aqui, que deem like, né, que é importante para o YouTube mandar para mais gente ainda. Que se inscreva no canal também e que compartilhem. A gente tem mais interação, Edson. Vamos lá? Vamos lá. Tem muita, Cabas? Tem muita. Ah! O desafio hoje vai ser a gente cumprir uma parte das interações. João Luiz Nunes Cavalcante. Graças a meu bom Deus, existe Edson Gomes e Serginho na música baiana. Já pensou se não existissem essas duas figuras, iríamos viver de pagode aputanhado? Viva o reggae, salve Edson e Serginho, muito obrigado. Valeu, João. Estamos firmes e fortes. Falei ele agora. Hein? Aputanhado? É. Porra. É a indústria, né? É aquela coisa. É a indústria. Vamos lá, Cabas. José Helder, boa noite, BahiaCast. Edson Gomes estará na Cidade do Reggae dia 15 de janeiro, que é sábado agora. É. E se vai ter lançamento de música nova? É, na verdade, a música é inédita. Só foi a público uma só vez lá no Espírito Santo. Certo? E nós vamos colocar ela no evento. No show vai cantar. Vou cantar essa música. E foi uma música que fez parte da trilha sonora do episódio do... Na série Opaió. Ah, do Opaió, sim. De Lena, falei de Lena no instante. É, que é a série Mercado Branco. Sim. E é o nome da música, Mercado Branco. É legal isso. É. Que é o personagem de Lázaro, é o cantor dessa música. Sim. Tá. Inclusive, é um lance interessante que a Globo não queria comprar o direito dessa música. É. Ninguém conhece essa música porque, né, ela não tem notoriedade, porque eles queriam comprar o direito da música e me pagando uma mixaria. Aí você disse? Claramente, alto som, não! Receba! Tem palhinha pra gente dessa refrão dessa música? É. Quando eu vim lá da África, fui vendido no mercado branco. Simplesmente uma carga negociada no mercado branco. Ei, brother, porque tudo é assim. Se um cara sai da linha, entra numa lista negra. Se o negão é bom sujeito, é preto com a alma branca. Se o cara é camelô, então é do mercado negro. E brother. Salva de palmas geral no estúdio aí. Estamos aqui no BahiaCast retornando o primeiro episódio de 2022 com o nosso Edson. Satisfação muito grande, além de qualquer palavra. Surfa reggae. Ah, o nosso Rafa aí, ó. Edição mais do que especial do BahiaCast. Salve, grande Edson Gomes, história viva do reggae brasileiro. Valeu, obrigado. Aí, cadê Fabi? Não falou nada ainda? Rafael Pondé, nosso irmão também, né? Que foi da Diamba também, hoje artista solo, tá morando nos Estados Unidos. Salve, Serginho, galera do BahiaCast. Máximo respeito ao nosso rei Edson. Edson, como a cidade de Cachoeira influenciou no seu som? Ah, Pondé. Bom, Cachoeira é uma cidade cultural, né? Uma cultura muito forte, principalmente no sentido dos negros, né? Sim. Dos negros. Então, a influência musical em Cachoeira ela é muito pouco em relação à minha música. Entendi. É muito pouco, porque a influência mais forte, a mais forte de Cachoeira, aquela região do Recôncavo, é o quê? São os afoxé, o candomblé. Sim, é verdade. As músicas de matrizes africanas, certo? E não foi por aí que eu fui, não fui por aí, certo? O que mais eu me aproximei de lá foi com o samba de roda. Sim. Certo? Que eu acho que eu tenho alguma influência do samba de roda, certo? Eu tenho uma influência de Cachoeira e São Félix, nos ternos embalos da Ju,
né? Aquela coisa, tem uma levada, sim, tem uma levada. Eu sou muito, eu sou muito assim, eu sou muito próximo da, do instrumento de sopro, sabe? Essas hein? Filarmônica. Filarmônica e tal. Assim, e mais aquele... Terpsícore. E mais o, e mais a atuação dos músicos das filarmônicas naqueles movimentos, naqueles momentos de embalo, da ajuda, aquela, sim, coisa da... Como, paparara, pararara, paparara, paparara. É... presente. Parará, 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 parará. Então, isso é que me influenciou muito, foi isso, os ternos de cachoeira, né? Sim, entendi. Tem aquele também, pananana, pananana, é, pananana, vai cantar daí, Jeremi? Então, a minha influência musical vem, sim, mais disso aí, mais da metaleira. Sim. Mas a metaleira. Que é muito presente na sua obra. É, a metaleira que é a coisa, o recôncavo na minha música, tá, é a metaleira que tá na minha música. Sim. Agora, musicalmente, a minha influência musicalmente não está lá. Não está. Porque lá tem um Chico Anjo, não fui influenciado pelo Chico Anjo e tal. Mas conviveu, né, Edson, com o Matheus? Como... É sua época, não é? Seu Matheus ou mais um pouquinho, mais velho um pouquinho? Acho que é muito mais, né? Seu Matheus? É 80 e alguma coisa. É muito mais, porque eu era ainda... Garoto. É, não é tão garoto, mas era adolescente. Agora, a minha influência musical mesmo não é da Bahia. A minha influência já vem já de... Eu quero que eu vi a Renata e seus Bluecraps. Sim, sim. Que já era influência Beatles, né? É, rapaz. Isso é interessante, velho. Olha que louco. É. Olha que louco. É, até hoje, nas madrugadas, eu vou no YouTube e fico ouvindo... Jeremias me fragou ontem mesmo. Jeremias... Tava ouvindo o quê, Jeremias? Pois tava ouvindo o Gerardiane. Gerardiane! Não. Você disse... Conserte aí. Conserte esse negócio aí. Foi o que eles estão vendo? Você disse... É Jovem Guarda aí, né? Foi, mas quem foi ali mesmo, aquele cara? Eu tava ouvindo, foi Renato Seu Bluecraps. Ah, foi. Exatamente. Não, falha minha, não foi isso não. Foi isso aí que meu não pai foi falou. Jerry, não meu foi Jerry, não. Meu primeiro amor. Isso. Primeiro amor. É. Que é meu Flamengo. É, foi isso mesmo. Demorou, Serginho. Mas o meu primeiro amor. Eu tava Serginho, ouvindo esse negócio. Saí de manhã cedo, velho. De manhã cedo foi. É. Mas eu também, eu viajo nessa onda, então, cara, isso era... Acordo, ouço Beatles. Porra, que tempo maravilhoso. É. A gente ouvia isso, né? Esse lado romântico, mais singelo, né? Sim. Inocente. Até inocente, né? Inocente, ingênuo. Você, quando você fala, por exemplo, que tinha aquele momento que as pessoas te conheciam como Tim Maia, você também tinha essa coisa com a música Black dos anos 70? Tinha isso? Não tinha. Não tinha. Porque isso é mais americanizado, né? Então, sim, eu não tinha olhar nenhum para fora do Brasil, certo? Mas o Tim Maia... Me apaixonei por Tim Maia, os primeiros discos de Tim Maia. Sim. Certo? O que é de Tim Maia que você gosta? Falei. Que eu dançava. Você gosta até hoje? Eu dançava. Quer dizer, dançava. Não curto mais Tim Maia. Mas, sim. Mas que você gostava na época? Eu gostava. Azul da Cor do Mar. Sim, essa eu gostava. Tá mais. Não pense em dinheiro. Sim. Aí eu dançava pra caramba. E o cara até me sacaneava da boate. Por quê? Eu limpo. Entendi. Eu limpo sem dinheiro. Subia na boate, ficava lá. Quando ele metia a timba, eu ia dançar, né? Aí ele cortava. Eu não gastava nada. Porra, não consumia, né? Não consumia. É. Porra, mas eu gostava dessa primeira coisa. Depois de mais passou, sim, a cantar muito ontem e tal. De repente a dor de esperar terminou. E o amor veio enfim.
Eu que sempre sonhei, mas não acreditei, nunca em vim. Cabeça tá delirando. Salva de palmas aí, estúdio todo, vai a cabeça aí. Então, eu era chamado de Tim Maia lá. Sim. Eu era Tim Maia, Tim Maia. Quando jogava bola, era Mamaia. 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 Ah. Porque eu gostava de Tim Maia e cantava Tim Maia, entendeu? É primavera, te amo. É primavera, te amo. Meu amor, trago essa rosa para te dar. Então, era isso que eu gostava, Tim Maia. Então, quem me influenciou no canto foi Tim Maia. Tim Maia foi uma escola para mim que eu aprendi a cantar. É, isso é impressionante que até hoje a gente vê, por exemplo, aqui João Paulo, à frente dos My Friends. Tá aqui. Teve aqui. João Paulo daí? Tá aqui, mandou. Ah, um menino talentosíssimo, um querido. Teve aqui no Baiacast também. Era da Mosaia, junto com o Lute. E mais novos do que a gente. Mas assim, tendo essa referência presente de Tim Maia, de Jorge Benjó, isso aqui é bonito, né? Que é verdadeiro. Né? Olha ele aí, ó. JP Castelhano. Edson tem uma discografia incrível, muito som. Nossa maior referência. Valeu, JP. Muito bom. JP, né? JP. Aí, Cabas, mais interação. Vamos lá. Será que a gente consegue? Flavos Regis também, nosso grande Flavos, importantíssimo Flavos. No reggae do nosso país. Edson, boa noite. Como você enxerga essa ligação da sua música com a militância dos sindicatos e trabalhadores? A minha música é uma música que pressiona e induz as pessoas a pensarem. Então, se qualquer pessoa que queira ouvir minha música, é bem-vinda. Ouça a minha música, porque a minha música é uma mensagem. É tudo que é lado, se é de esquerda, se é de direita, não importa. O importante é que essas pessoas escutem minhas músicas, sejam trabalhadores ou não trabalhadores. A minha música ela não tem definição. E não tem censura. Põe a sua criança para ouvir minha música. E você vai ver que sua criança vai crescer mais feliz. Porque você vai induzir sua criança ao pensamento. Ela vai pensar. E ela vai perguntar. Mas ela vai perguntar para você: meu pai, que meu filho me perguntou, homens lixo? E aí você vai ter que dizer para o seu filho o que é que a música está querendo se... Né, tá querendo sim, dizer, sim, né? Sim. O que é homens lixo. Então, homens lixo são esses homens que estão nesse sistema político, que é lixo. Então, a minha música não pode estar inserida nesse contexto. Não pode. Eu acho isso fantástico. Você me permita, do topo da nossa amizade de muitos anos, de uma relação de parceria de trabalho de muitos anos, dizer isso. Essa coisa do pensar é... Eu citei várias vezes aqui o Mano Brown, que ele pegou e, né? Pra mim, uma das grandes contribuições da carreira dele, quando ele falou: eu me recuso a acreditar que o cara da esquina tenha se transformado num monstro porque ele voltou num cara diferente do que eu votei. E aí eu percebo que, pelo que você tá falando, é exatamente essa mesma coisa. A nossa música é anterior a essa discussão. Não interessa se é esquerda ou se é direita. E isso é que é foda. E é que é foda a gente se posicionar e receber porrada, Edson, como você tem recebido a vida toda, e a gente também, e Mano Brown também, de ter a coragem de dizer determinadas coisas em determinados momentos. Né? Então as pessoas querem encaixotar o nosso pensamento em esquerda ou direita, por exemplo, e a gente tá falando isso há 30 anos, 40 anos. O Mano Brown falou isso e eu acho isso fantástico. Eu acho... E você, eu nunca comentei isso com você, inclusive. Não. E é impressionante que a gente percebe que existe uma ligação nessa coisa, né? Então, além dessa questão de você fossilizar seu pensamento em torno de uma agenda política, necessariamente, ah, eu sou disso, eu sou daquilo, como você falou. Muito bem, falou muito bem. Pensar. Eu tenho um produtor, um colaborador. Não sei se você conhece o Freitas, Chicão. Conhece o Chicão? Sim, pô. Clássico, Chicão. Chicão, né? E Chicão, não sei se Chicão é direito, se é esquerda, não sei lá. Aí Chicão liga pra mim: porra, cara, tem um político aqui usando sua música aqui, você não vai fazer nada, não. É o dia todo dia. Eu digo: ô, Chicão, porra, minha música é de mensagem, ele quer ouvir, quer usar, usa. Ele vai estar me fazendo só um favor.
importa. Ele está dando o meu alimento para aquelas pessoas, e aquelas pessoas vão pensar. Não importa. A minha música não tem bandeira, não, cara. Nunca teve. Não estou nem aí para sindicato, não estou aí para ninguém. Não estou aí para sindicato, não estou para ninguém, cara. Nunca estive com eles. Eles sempre usam minha música? Usam minha música. Eu fui alguma vez protestar porque o sindicato dos bancários está usando minha música, porque o sindicato não sei o que está usando minha música. Ah, use. Use. Quer dizer, muito obrigado por você estar usando minha música. Agora só, seus canalhas, que na hora das suas festas vocês não me contratam. Muito bom. Faz usar no protesto, porque não tem argumento. O argumento é eu. Usa o meu argumento. E às vezes querem se apropriar do meu argumento, dizer que meu argumento é de Sim, esquerda. De esquerda, que de meu, direita. Meu, ou de direita, esquerda, até. De é. Direita. Não, meu argumento não é de esquerda nem de direita, não. Meu argumento é o meu argumento. É. E, porra, Edson, é tão legal, velho, a gente receber você aqui, independente de quantas pessoas estejam vendo nesse momento ou que vão ver a qualquer tempo, né? Que a gente sofre a mesma coisa, bicho. Sabe? As pessoas querem lhe encaixotar. Não, não lembra que sua história tem quatro décadas, três décadas, como é o nosso caso. 50. Sabe? Tô fazendo 50. Mas aí, não lembro, quer dizer, aí querem encaixotar você em determinadas situações, assim, que é muito... E nesse momento é especialmente importante, Edson. Quero lhe agradecer mais uma vez por essa gentileza de você vir aqui no BaiaCast, porque a gente sabe que você não vai em qualquer lugar. Não vou. Entrevista. Não. E, ó, posso lhe dizer uma coisa? Diga. Há muito tempo eu venho falando, cabeça testemunha, a gente viajando com o Adão, eu dizendo assim, digo, rapaz, a gente demora um tempo pra entender as coisas. Eu tô cada dia mais entendendo as coisas que Edson faz. E eu tenho passado por um momento hoje na minha vida muito significativo nesse sentido, porque eu tô dizendo não a muita gente. Aí você ganha inimigos, como você falou. Porque você fala assim, velho, pera aí, velho. Eu tenho uma história, velho. Né? É. Tive com o Lazo recentemente num programa na TV Bahia que eu não gravei, que conste nos autos que eu disse isso. Saí, eu falei, não vou gravar. Eu esperei Lazo, que eu falei assim, ó, um cara que tem 27 anos de carreira, que é o meu caso, tem que respeitar um que tem 40, que é Lazo. Com o maior amor fraternal do mundo, que Lazo é nosso irmão. Mas eu não tenho que pagar de otário pra um bocado de gente que não conhece a minha história. E muitas vezes Edson Gomes tem feito isso ao longo dessas décadas todas, e as pessoas não entendem. Por isso que eu digo a você que é importante a gente ter esse bate-papo aqui, porque às vezes a pessoa tá vendo a gente e vai dizer, porra, velho, agora eu entendi. É quando, muitas vezes, certos personagens só vão ser entendidos pós-morte. Que aí vão estudar aquele cara, o posicionamento daquele cara, tal. Eu quero dizer para essa galera, eu nunca estive de lado de político, nunca recebi nada de político. Eu nem conheci o negócio de Lei Rouanet. E se eu tivesse conhecido antes, eu tinha dado chute. Eu tinha chutado. Então, eu não cheguei até aqui sem precisar de político nenhum. Certo? E por isso que não estou na Globo, não estou em lugar nenhum. O evento mais importante, só tem dois eventos grandiosos que eu participo. É aqui em Salvador, do REC. E em São Paulo, do reggae também. Mais nenhum. Inclusive, em maio a gente vai estar no Caio no reggae, né? É, Caio no reggae, né? É, vamos estar juntos. A gente está também. Vamos estar juntos lá. Então, são os dois eventos grandes que eu participo. Mas e aí? Serginho, eu estou aposentado. Ganhando 4 mil cruzeiros por mês. Eu deveria estar contente. Entendeu? Meu Deus. Mas tipo, relax, tipo, foda-se o sistema. Tipo. Venceu o meu. Não fui lá buscar a aposentadoria. Vou buscar no outro mês. Entendi, meu irmão. Receber Deus dobrado. Te abençoe. Deus te abençoe mais ainda.
Esse é bonito, e verdadeiro. Sem me curvar ao sistema, criando os meus filhos todos com a minha música, que sincera, sem me corromper. Porque eu creio em um Deus todo-poderoso, Criador, velho. Então eu tenho que continuar crendo. Não crer no homem. O homem não. O homem é fajuto. Não tem que crer no homem. Tem que respeitar, sim. Respeitar tudo. E é o que eu faço. Eu respeito todo mundo. Tenho minhas ideias, mas eu respeito todo mundo. Não importa. Entendeu, Serginho? Eu não vou brigar com você porque você não compartilha da minha ideia. Que é isso. O livro que eu leio, ele me instrui a amar o meu semelhante, meu próximo. Então eu não vou desejar a morte para o meu próximo, se eu amo o meu próximo. Eu tenho que amar. É difícil isso, mas... Algumas vezes é difícil. Não é difícil, né? Mas de tanto a gente ler, a gente vai aprender, né? Na verdade, de tanto ler isso, daí ama teu próximo, ama. Aqui na sua cabeça direto, vai, você tem que amar seu próximo. Você, um dia você vai acabar amando mesmo. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos que vamos. Minha gente, eu simplesmente não tenho palavras, né, para expressar essa gratidão por esse momento de amizade aqui, de curtição aqui, de bate-papo, de risada que a gente teve aqui com o nosso grande Edson. E em nome de toda a nossa equipe, né? Toda a nossa equipe aqui, que é Walterson Cabeça, na direção técnica, Jorge Bill. Aí já tocou até com a de tocha aí, velho, danado aí da guitarra. É mesmo? É, rapaz. É. Ele só é feio assim, mas é porque ele... Foi ele que você tava falando, Jeremy? Ah, é. Foi ele que você tava falando? É, um grande irmão aí da vida também. É. Tocou no Adão, tocou na Diamba, tocou na Mosaia, é um grande guerreiro aí. É, surgiu uma conversa lá no ensaio hoje, não foi? Sim. Ah, não, é outro. É outro? Ah, é outro, né? Ah. Esse é o original, Bill. Então, Edson... Você diga. Que tava lá com o Rena, lá na borracharia? Não. Tocando guitarra? Não, né? Sim. Sim, aí, é... Em nome dessa equipe aqui, meu irmão, agradecer... Já vai acabar? Você não vai pro show de Márcio Melo, não? Bora pro show de Márcio Melo. Não. Vamos fazer o seguinte. É porque eu tô entendendo. Aí você vai ver que é cuidado mesmo. Você vai entender que é cuidado. Porque assim, você ensaiou ontem e hoje pra o show de sábado. Sábado, que é o Cidade do Reggae. É, sábado. Aí eu tô com todo cuidado e digo, não, Edson, vai descansar. Mas vamos responder mais umas perguntinhas pra rapaziada, vamos? É, eu vou descansar amanhã, Serginho. Eita! Por isso que eu marquei você. Você entende que é bom cuidado aqui. Obrigado por isso. Esse cuidado. O velhinho, né? Falta falou assim, eu já tô coroa. Então, os mais novos têm que cuidar, né? Eu marquei ensaio pra ontem, foi... Falar em cuidado? Sim. Quarto, né? Hoje, hoje quinta, né? Sim. Pra poder ter a sexta-feira livre pra descansar. Pronto, agora eu tô me sentindo em casa. Você não tinha falado isso. É, não falei. Não, você também não perguntou. É verdade, foi muita coisa. Calma, Bill. Pera aí, Bill. Porra, vai encher o copo, Bill? Nossa, que decide aí. Eita. Jefferson Mercedes, salve Edson. Qual o seu álbum você mais curte? Qual álbum de reggae você tem como referência? Abração. Se reformula a pergunta, qual álbum que eu... Seu que você mais curte. Ah, o álbum que eu gosto mais, o álbum meu que eu gosto mais é o Acorde, Levante e Lute. Certo. Certo? O Acorde, Levante e Lute. Agora ele fala de outros artistas? Que você tem como referência? Um reggae, outro reggae de outra pessoa que você tem como referência. Ah, cara, o reggae que eu tenho, que eu gosto pra caramba, quer dizer, não é desmerecendo o Bob Marley, não, né? Sim, é o rei e tal. Mas o reggae que eu apresentei para o meu filho Jeremias. Sim. É Chill Pulse. Ah, aí você falou tudo, né? É. Chill Pulse é realmente. Tem ouvido muito recentemente. Eu apresentei para Jeremias, levei Jeremias à loucura. Vamos a mais interação, Cabas! O que, Serginho? É o olhar do Claro não tá na Jamaica. Porra, é isso que eu falo. Eu digo direto de Chill Pulse o seguinte: que é difícil você estabelecer uma narrativa independente de Bob Marley, que é lógico, a gente respeita Bob Marley, como você falou, mas quando você vê uma galera assim que tem uma onda sua, que você falou quando você descia no Novo Tempo, você vê assim, novos pensamentos que você via no Adão e os artistas da época. Sem identificar Jamaica. Exatamente. Eu não vi ali. É porque é Inglaterra, né? É. Eu não, vocês ali, quando eu descia ali no Novo Tempo, eu não vi ali Jamaica.
eu tava vendo ali uma galera fazendo um som reggae, que eu identificava como reggae. Sim. Então eu gostava daquilo ali. Inclusive, eu. Inclusive, você, não sei se você sabe que eu levei uma banda lá que eu tava querendo produzir. Sim. Capturados. Sim, Capturados. Lembra? Com Ricardinho. Ricardo, sim. Pá, pá, pá. Eu que tava produzindo aquela banda. Sim. Porque eu gosto de coisas novas, que não esteja olhando pra Jamaica. Necessariamente é. Outra história. Porque o resto do Brasil, o pessoal, claro, fica na Jamaica, né? Não sei o que você quer dizer. Às vezes fica querendo repetir uma Jamaica que não existe mais. Não, né? Existe mais, e você sabe que eu estive lá em Kingston em 2006. Você teve lá? Eu e o Caribé. Imagine que problema eu e o Caribé, bicho. Na Jamaica. Porra. Mas foi uma experiência fantástica, né? Mas não é mais daquela Jamaica, né? Mas é isso. Não é mais aquele reggae. É isso que eu tô dizendo. Quando eu cheguei lá, eu liguei pra minha esposa, Adriana Pia, que interagiu mais cedo. Aí eu falei assim: primeira coisa, esqueça tudo que você aprendeu de inglês, porque era tudo diferente do que a gente aprendeu na faculdade, que você falou, né? Pô, e na universidade, tudo diferente. Uma coisa própria. E o dialeto, né? É. E a segunda coisa foi que a gente não ouvia Bob Marley na rádio, não ouvia Bob Marley. Já tava uma outra onda, quer dizer, quando você ouve Os Filhos de Bob, você já vê que os meninos já estão numa outra onda. É outra, e é isso que tem que acontecer. É. Normal. É a evolução natural das coisas, né? Mas a gente vai a mais interação aqui, não vai? E hoje a gente tá tão à vontade, tão família, que eu vou fazer uma coisa que eu só fiz uma vez aqui com os meninos do Quarteto Percussivo de Ivete. Jeremias, banheiro, sente aqui, que agora eu vou no banheiro. É, podcast tem isso. Venha, sente aqui, venha, venha. Venha. Que viagem, né? Que viagem. Boa noite a todos. Jeremias Gomes no comando do podcast e do BahiaCast nesse momento. Então, Dom Gomes, vamos mediar as perguntas. Surf or reggae, podemos esperar alguma participação especial no novo trabalho? Na gravação do DVD do Nath Root, sentimos uma conexão e um respeito. Por Gilberto Gil. Por Gilberto Gil. E Edson, tá aí uma sugestão. Vai gravar alguma coisa com o Nath Root e com Gilberto Gil? Não. Não. Pronto. Não. Então, foi um não assim bem não e já foi. É. Próxima pergunta. Aqui o cara deu uma... GD e C. Santana. Que honra assistir esse bate-papo gostoso. Sem dúvida, posso fechar os olhos e ouvir a trilha da minha vida na voz de vocês e Cine. Amo o som, a mensagem e a energia incrível que emana de vocês. GD e C. Santana. Valeu, GD. Obrigado, man. Mais uma? Tem. Que fique claro que é minha estreia, assim, por alguns minutos, de apresentador de podcast, hein? No fundo, eu tô ouvindo o Serginho dando risada aí. Eliseu Azevedo. Edson, o que você achou da roupagem que Elba Ramalho fez com a música Árvore e o filho de Cássia Eller também? Olha, eu vi a de... E Elba Ramalho, curti pra caramba, gostei muito. Ficou bacana mesmo. Gostei muito da versão de Elba. É, infelizmente, o sistema não deu abertura, né? Como sempre, né? Como sempre. Mas a gravação, a regravação de Elba foi... Ficou bacana mesmo. Ficou bacana, gostei muito. A de... Do filho de Cássia Eller, você não... Eu não ouvi, né? Não ouviu ainda, né? Não ouvi na íntegra. Eu também não. Eu ouvi a de Elba, ficou muito boa mesmo. Vamos mais? Tem mais. Ponto. Lupécio Xerxes. Edson, você tem noção que um posicionamento seu pode mudar uma eleição na Bahia ou no Brasil? Se sim, isso te incomoda? Lupécio, né? É. Lupécio Xerxes. Ah, meu caro amigo Lupécio... O Brasil jamais terá essa opinião minha politicamente, porque não é o meu trabalho. Não acho que o artista tem que se envolver nisso, tem que induzir as pessoas a se posicionar politicamente. O artista verdadeiro, ele tem que combater os políticos. O artista verdadeiro combate o sistema. Lupécio, né? Lupécio. Meu amigo Lupécio, quando eu olho para a minha favela, eu vejo miséria na minha favela. Quando eu olho nas periferias, vejo miséria.
Quando eu olho para os negros, eu vejo miséria, eu vejo os cárceres lotados de negros. Como você quer que eu me posicione em relação à política? A política é uma droga. A tal política... É. A cocaína é tudo mentira, tudo uma droga. Entendeu? Para você, uma boa noite. Me despeço aqui dos meus alguns minutos de apresentador de podcast. E digo mais, as pessoas não querem o seu posicionamento. As pessoas querem que você pense igual a elas. Igual a ela. Então eu estou dizendo, a política é igual a cocaína, é uma droga. Essa música existe, hein? Segura! Essa menina tá... Jeremias disse que vai gravar essa música. É. Como é o nome dessa música, Jeremias? Drogas. Drogas? Vou gravar. É, e tá incluso... Tá incluso política, cocaína, tudo é uma droga. Ninguém dá nada da gente mesmo, então... Conheço um cara que entrou... E não saiu mais... Não precisa... Não precisa fazer... Tem coisas que a gente não precisa fazer. A tal política, a cocaína, é tudo mentira, tudo uma droga. Ah, Babilônia, hein? É, droga. Tudo é uma droga, meu amigo. Eu tô livre. Dessas drogas, né? Geral aí no estúdio. Estamos aqui com o nosso Edson Gomes, Gerê e Torão. Foi dormir, foi? Tá. Tá cansado, tá. Então, telefone. Edson, vai mais uma na marvada aqui. Ô, meu amigo Serginho, meu copo tá cheio. Ah, tá cheio? O tal do Billy chegou aqui e deu uma... Billy. É Bill, é? Billy é melhor do que Bill. Não, tá tudo certo. A partir de hoje vai ser Billy. É Billy Preston? É Billy Preston. É Billy. Bill. Ah, Bill não. É Billy. Billy, pronto. É Billy, guitarrista, né? Isso. Billy. Olha, Márcio me falou uma coisa muito interessante, Márcio Melo. Sim. É, a gente tem um grupo de caminhada. Eu já citei aqui algumas situações que às vezes o Luiz Caldas, que mora perto da gente também, às vezes anda com a gente e tal. E Márcio falou uma coisa assim: Sérgio, uma coisa legal dessa coisa da rede social é que você pode ir diretamente àquilo que a pessoa falou. Tem a polêmica. Aí você fala assim: não, peraí, o que foi que o cara disse? Vamos lá no, sei lá, no Instagram do cara lá e saber o que o cara pensa. E hoje o que eu tô... Agora que eu tava ali vendo você, Jeremias, aqui, eu tava vendo exatamente isso. Muitas pessoas supõem... Ah, mas porque Edson é isso? Ah, porque Serginho é aquilo? Ah, porque é Edvox? Mas não existe nada, Edson, tão importante como a empatia da gente ouvir a pessoa falando por si. Uhum. Essa possibilidade de você falar isso que você tá falando aqui, que você acabou de falar, né? É, isso... Tira qualquer dúvida, porque a pessoa não vai ouvir o que alguém falou que Edson falou. É. Ó, clique lá no BaiaCast e você vai ver Edson falando sobre isso. Você pode concordar, pode discordar, mas você vai saber exatamente o que ele falou. Porque isso que a gente está vivendo é muito louco, cara. E vamos saber exatamente quem é Edson Gomes. Exatamente. É isso que é legal. Porque existem muitas narrativas na rede. Se você não sabe a minha história, a história de Edson Gomes... É... Pega pelo alto. Ah, eu peguei na internet, isso, aquilo. Não sabe. E você pensar que eu tinha sido metalúrgico. Eu fui peão de trecho, que metalúrgico. Eu fui metalúrgico, né? Era um serviço parecido. Eu achava que você tinha sido. Mas você foi de faculdade, eu não tinha de faculdade. Mas eu... É verdade. A minha faculdade, Sérgio, a minha faculdade foi picareta na mão. Pai, picareta, carro de mão, cavalo. Olha, eu experimentei a pior versão do trabalhador, que não é o cara ser gari, não é, gari, você não está na pior situação não, seu gari, não está na pior situação não, a pior situação é aquele que vai ganhar o mesmo que você ganha, mas vai estar lá com uma picareta no chão, com carro de mão, certo? Para poder fazer o canteiro de obra. Você... Sim, picareta. De picareta? Cavando o chão. Dia todo? Sim. É isso que faz o empreiteiro. O empreiteiro contrata o peão para fazer isso. O empreiteiro
é aquele que vai preparar a obra, vai preparar o canteiro. E depois vem a firma, com carpinteiro, com não sei, soldador, com isso e aquilo e tal. Mas o cara que faz a planta, certo, que é o chão, que vai formar o alicerce da obra, eu trabalhei foi nessa área aí. Eu ainda, eu tinha calos na minha mão aqui, minha mão era cheia de calos, porque não tinha nem, naquele tempo não tinha fiscalização de nada. Trabalhista, sindicato, nada disso? Não tinha nada. Chegou depois? Tinha sindicato, sim. Sim. Mas aquele sindicato da canalice, né? Que só queria receber a contribuição do trabalhador. Sim. Era descontado em carteira, tá? Maravilha. Mas não ia lá fiscalizar coisa nenhuma. Então você não tinha luva, você não tinha nada. Você pegava o instrumento de mão limpa e criava calo na mão. E eu era um artista já. E trabalhava nisso aí. Entendeu, Sérgio? Nunca tive moleza. Nunca tive moleza. Mas mesmo assim, nessa função dura, eu nunca desejei que um patrão meu morresse, que o avião derrubasse com ele e tal, que ele capotasse o carro dele, entendeu? Eu ganhava pouco, mas ele estava me pagando. Era pouco, mas ele estava me pagando, entendeu, Serginho? Entendi, meu irmão. Eu comia porque eu estava ganhando aquele dinheiro. Mas hoje, o que acontece muito hoje, o cara deseja que o patrão que está pagando, está matando a fome dele, que morra, que isso se exploda. Se exploda. Então, graças a Deus, nós somos de uma geração. Você até pegou a minha geração. Mas peguei um pouquinho. É, mas pegou. Uma beirada. Mas te fez muito bem. Olha, eu fui aluno da escola técnica. Estudei metalurgia também. E fui também pegar no pesado em alguma medida. Sendo sincero, não tanto quanto você. Não tem. Mas eu também tive um pouco desse mundo onde o respeito ainda valia. É. Mas, gente, eu vou dizer uma coisa. Todos aqueles artistas que pesaram, aqueles caras que pegaram no pesado e se tornaram artistas, foi só artista de besteró. Sim. Eu peguei no pesado. Nunca tive privilégio nenhum de trabalhar de caneta, isso aqui. Sim. Quando alguém gostava de mim, do empreiteiro, disse, porra, vou pegar esse cara é diferente. Porra. O cara chega assim, tinha mesmo um empreiteiro chamado Gileno de Sergipe, que era do estado de Sergipe. Sim. Então, aí, tinha um miserável. Tinha um... Em bom sentido, né? Uhum. Tinha um tal do Miranda, já morreu, tá? Um miserável do Miranda. Era analfabeto. O Miranda era analfabeto, Jeremias, lá de Cachoeira. Mas era ligado com esse empreiteiro. E esse empreiteiro usava sempre o Miranda, que era açougueiro, para ele recrutar a turma. A turma para levar. E então esse Miranda, que era analfabeto, ele era cabo de turma. Não sabia fazer um ar com copo. Mas ele que recrutava a galera. Aí, meu Deus, chega um dia esse camarada na minha casa. Misericórdia. Chega na minha casa dos meus pais. Lá. Minha mãe aqui, meu pai ali. E meu pai já, eu não gosto de trabalhar. É preguiçoso. Eu só queria jogar bola e cantar. E meu pai, ó. Meu Deus, esse menino só quer isso. Vai trabalhar, seu cão. Vai trabalhar, canalha. Eu ia pra algum lugar, daqui a pouco eu tava em colégio. Já voltou. Meu pai me sacaneava. Já voltou. Aí, esse tal do Miranda, Jeremias, vai lá na minha casa. É claro que a minha pobre mãe, a mãe não sabe de torra nenhuma. O que o filho vai passar lá na Babilônia, não sabia nada. Meu filho vai trabalhar? Vai trabalhar, meu filho. Vai, meu filho, trabalhar. Até com uma forma de proteger. Vai fazer alguma coisa. Vai trabalhar, meu filho. O canalha do Miranda. É a estratégia, né?
cara vai lá na minha casa. Ô, mamãe, tem um trabalho pra você, cara. Como é que eu posso dizer que não vou? E aí, o cara me prensou, rapaz. Vou lá e chega lá, meu irmão, essa dureza. Tome seu picareta, tome seu carro de mão, tome sua enxada e sem nada. Vai cavar seu chão. Então eu ia lá cavar meu chão, certo? E aí, meu irmão? Só que esse cara, ele me conhecia. Aí quando chegava no alojamento, sabe o que era que ele me dava no alojamento? Ele me garantia. Aquele alojamento lá em Candeias, cheio de pernambucano, paraibano, só cabra da peste, só gente valente, cara. E só em falar, você, só um cara falar, você já ficava tremendo de medo. Já ficava apunhado, é. Meu Deus, eu digo, esse cara me trouxe aqui, rapaz. Agora, só que ele era valente, era só cara. Ele dizia assim, ó. Esse menino aqui ninguém toca. Aí já gerava um. Porra, esse aqui. Protegido. Esse menino ninguém toca. Aí ele me colocava como o cara do alojamento. E eu que ia comandar o alojamento. Sim. Mas só entre aspas, né? Sim, claro. O cativalentão lá. Como eu sabia tocar um violãozinho, uma goteirazinha. Aí os caras. Pô, o cara é artista. O cara é artista, o cara é música. Aí eu fui me safando. E chegou um dia, eu digo, não vou fazer mais essa porra de nada. Mas isso não, vou fazer com a música. Então, meu irmão, é muita relação que as pessoas não conhecem. Não conhecem. Não conhecem isso a minha história. É legal, história. Você contar. É legal você contar isso. Entendeu, seja, não conhece a minha história. Eu ralei. Ralei, eu vim de baixo mesmo, lá de baixo. Então, é por isso que eu sou humilde. As pessoas confundem muito a minha humildade com a arrogância. Sim. Certo? Sabe por quê? Porque eu sou tímido. Então as pessoas acham que eu sou arrogante, que eu sou isso, eu sou aquilo, mas sou tímido. Eu vim lá de baixo. Pô, isso é tão legal você falar isso, cara, porque... Como a gente tava até... Lembra, cabeça, você tá falando em off aqui? Isso, exatamente isso. Essa possibilidade que a gente tem no podcast de bater um papo, as pessoas conhecerem esse lado. E eu, irmãozinho... E eu não também. A gente tá tomando uma zinha. É, de boa, tá de boa, desvia, tá em casa. Né? Aí, pra concluir. Sim. Pra concluir. É por isso que a minha música permanece até hoje, porque é verdadeira. Não foi nada plantado. Eu quero dizer pra você: muitos dos artistas vieram também de baixo. Sim. Mas sumiram. Porque foram induzidos a fazer determinado tipo de coisa. Entendeu, Zé? E nós não. Você já veio de uma outra estrutura educacional superior à minha, mas você conseguiu manter uma raiz. É isso que eu vou fazer, é isso que eu quero fazer, e é nisso que eu vou continuar. Assim mesmo fui eu até hoje. Até morrer vai ser assim. Não tem como mudar, Serginho. Não importa a pressão. É isso que vai ser. Não importa que alguém diga, ah, ele é hipócrita, ele é isso, ele é aquilo. Vai ser isso. Então, a minha hipocrisia vai ser eterna. Muito bom. Meu irmão, que felicidade, velho. Pô, muito bom, né, Jair? Que não tem dinheiro que pague isso, velho. Muito louco. Tony, manda um abraço aí pra você. Tony? Né? Cadê Tony? Tony, tá aí. Como é? Toninho? Tony, guitarrista? Toninho. Cadê? Cadê? Ah, Toninho. Oliveira, Toninho, legal, massa, abraço, Serginho. É o meu guitarrista. É, um amor de pessoa, eu adoro. Esse é o meu guitarrista eterno. É só sai daqui se ele quiser. É. Olha que declaração de amor, Toninho. Todo mundo no Brasil vendo, hein? Seria bom você falar aquela história do Novo Testamento... Como é que você conheceu aquela história e tal? Sim, seria bom você falar isso. Se a gente me perguntar, eu sabia, velho. Fica à vontade, meu irmão. A gente tá em família aqui, pô. Aí você tem que cutucar o Serginho pra ele poder entrar nessa... Conte aí essa história aí. Como é que eu vou dizer assim, Serginho? Tá aí no ar aí. Conte aí. Eu vou dizer, Serginho, você sabe por que isso? Não, vou dizer. Eu falei...
Serginho que tem que me induzir. Diga aí, você conta a história dele. História. De história. Do Novo Testamento. É assim? A história do Novo Testamento. Não, ele falou aí que tem uma história, não tem como eu falei. A história do Novo Testamento? Não, assim? Uma história do Novo Testamento. Então. Não precisa falar, fala. Tá à vontade. Eu quero falar, mas a pergunta não tá aí. Pergunte, Jeremias. Atenção, pela segunda vez na noite, Jeremias, entrevistador do BahiaCast. Manda essa direção. Não, é isso assim, é porque ele... Assim, ele... Seu Edson, por favor, conte aquela história. Ele foi da fábrica de papel, ele trabalhou como peão, como ele tá falando aí. Lá atrás, no início da entrevista, né? Ele foi peão, ele descarregou o caminhão. Então, sim, ele trabalhou por um tempo na fábrica de papel do Tororó de Cachoeira. Sim, ele falou. Né? E aí, nessa ocasião, que é uma coisa muito importante, que eu queria que ficasse registrado isso, sim, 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 que é a relação dele com a palavra do Senhor. Né? É um encontro dele com o Senhor que veio até ele. Não foi ninguém que chegou para ele, falou para ele, deu a Bíblia a ele. Foi algo que chegou, sim, até ele e que, através disso, toda a família conheceu a palavra, sim, através dele. Aí, ele foi um grande portador da palavra para toda a família. E isso é uma coisa que eu queria que ficasse registrado. É importante isso aí. É isso, Sérgio. Como você é o perguntador... Você é o perguntador, né? Sim, meu irmão. Então, humildemente. Então eu vou orientar o perguntador. Não, sim. É, eu vou orientar o perguntador. Fica à vontade, mano. Como ele deve perguntar, por que ele deve ficar no ar? Na verdade, não. Fica no ar. Então, por exemplo, você poderia perguntar, Edson, sim, você é religioso? Você é religioso? Não. Aí você pergunta, como você fala em Deus, tá? Você é cristão? Fala em Deus? Qual você a sua história? Qual o seu relacionamento, pronto, com Deus? Como é que é a sua relação com Deus? Agora sim. Ele fez a pergunta certa, agora sim. Qual é a minha relação com Deus, né? Como é essa relação? Serginho, como eu falei para você anteriormente, que a minha última ocupação remunerada foi em 83, numa fábrica de celulose, que eu era peão lá, sim, certo? Eu carregava caminhão, descarregava caminhão. Eu 39 anos, vai fazer 40 anos agora, próximo ano. Eu entrava, tinha horário de entrar e não tinha horário de sair. O horário era comercial, saía 17 horas, certo? Sim. Mas na real, esse horário não funcionava, era, sim, por acaso. Porque várias e muitas vezes dava, apitava, fim de expediente. Mas ainda estava? Não, a fábrica vai troca de turno, né? Sim. É a troca de turno, troca de turno. Uhum. Então, aí a gente ia para o banheiro, tomar banho, se arrumar para ir embora. Aí o infeliz do carregado chegava num banheiro. Turma, chegou um caminhão aí. Ninguém sai. Volta para carregar tudo. E, na verdade, a gente só era liberado depois que carregava tudo. Era meia-noite. Mas no outro dia, voltar às 7 horas da manhã, tá lá no batente. E era assim, o meu trabalho era esse. Aí, irmão, o que aconteceu? Como foi o meu relacionamento com Deus? Como eu era faz tudo lá, né? Fazia tudo, tá? E o carregamento do caminhão era rudimentar, era na mão grande. Depois eles conseguiram lá um guindaste, que a gente subia aquela bobina enorme. Sim. Bobina enorme. Conheço bem isso. Conhece isso? Conheço. Aí, mas antes era tudo na mão. Na mão? Na mão. Eita. Era na mão. Quantos caras pra segurar uma bobina daquela? Era muita gente, né? Porque a bobina com quase 500 quilos, não sei quantos quilos. Sim, sim. Aí você botar aquilo, empilhar aquilo, arrumar aquilo no caminhão, numa carreta. Aí, irmão, foi um belo dia. Eu estava num setor de reciclagem, certo?
que era o depósito de reciclagem. Você sabe que o pessoal que vende papelão e tal, tudo vai tudo para essa, sim, essa onda ali, né? Então eu tava lá arrumando o depósito e tal. Aí foi, o meu relançamento começou aí. De repente eu olhei e encontrei uma Bíblia, Novo Testamento. Do nada? Do nada. Aí eu apanhei a Bíblia e botei no bolso. Do nada, cara. Começou aí. Levei para casa. Eu morava num quartinho. Era eu, a mulher, a filha. Dormíamos na mesma cama. O fogão era no mesmo compartimento. Sim. Tudo ali, não estou ali. Então, hoje eu sou o melhor dormidor do mundo. Não tem dormidor no mundo melhor do que eu. Porque eu dormia com uma mulher grávida no mesmo, uma cama de solteiro. E depois que a menina nasceu, dormia na mesma cama de solteiro, eu e a mulher. E nós nunca machucou a mulher. Hoje eu durmo numa cama de casal. Sim. Aquele espaço todo. E no meu lado, eu não navego na cama, eu durmo num lado. Acostumado? Acostumado. Se tiver mulher, não tem problema. Não caio da cama, nem não. Não caio da cama. Eu não caio da cama. Eu durmo naquele espaço ali, viro, vá pra lá. A vida toda? A vida toda. E não caio da cama. E não incomoda a mulher que estiver dormindo comigo. Porque eu dormi com uma mulher e uma filha. Ali. Treinamento foi? É. Então, eu encontrei essa Bíblia, levei pra casa, comecei a ler, comecei a gostar da leitura. E foi assim que aconteceu. Comecei a gostar. Então, foi Deus que quis que eu encontrasse a palavra dele. 83. Então, minha relação com Deus começa em 83. Então, a partir daí, irmão, que eu ouvi essa, eu comecei a ler essa palavra, eu vou dizer para você que você iria hipócrita dizer para você que entendi tudo. Leva então, um tempo, né, Edson? Claro. Eu só vou dizer para você que eu gostei. É a única coisa que eu vou dizer para você. Eu gostei da leitura. Gostei da leitura, certo? Gostei tanto que eu quis comprar uma Bíblia grande. Foi um desastre para mim, foi comprar uma Bíblia grande. Por quê? Porque a verdade está ali, naquela pequena. Muito bom. Eu já tinha a verdade na minha mão com aquela pequena. Não precisava da grande. Eu fiquei com inveja daquela que estava com a Bíblia grande. Fiquei com inveja. Não precisava de nada daquilo. Aquela Bíblia pequenininha é que está tudo. Tudo está ali. Então eu levei muito tempo para entender isso. E graças a Deus, eu consegui entender, certo? Plenamente. E você vê, Gil. Eu, dois anos e tanto, sem trabalhar, sem dar um prego. Sem dar um prego nenhum. Eu abasteci toda a família. Sem trabalhar, sem dar um prego. Deus é maravilhoso. Sempre. Deus é maravilhoso. Sempre. Ele foi fiel comigo, cara. Muito fiel comigo. Zezinho, eu não precisei vender instrumento. Eu quero ter um instrumento na minha vida. Claro, dá. Sim. Os teclados são todos meus. Eu não precisei vender nada. Não vendi nada. Certo? E venho sustentando toda a minha família, enterrando os membros da família com a minha música. E estando parado. Deus é maravilhoso, Serginho. Veio essa rede, esses digitais todos aí. Entendeu? Então aí, com a ajuda de Paulo, aí eu consigo receber tudo isso, Serginho. Ei, meu Serginho, toma aqui. Olha aqui, meu amigo. Então, Deus é bom. Então, é com esses recursos. E com a minha aposentadoria de R$4.000 por mês. Eu sustento esse pessoal todo. E sem deixar de tomar minha cervejinha. Firme e forte. Jeremias? Oi. Eu fiquei algum dia
Algum dia que eu falo, naquele sistema meu, sim, sim. Não são todos os dias, né? É, não é dia após dia, mas no dia que queria. É, eu fiquei sem beber? Não, de maneira nenhuma. E faltou alguma coisa pra você? Não, graças a Deus. Não. Faltou pra sua mãe? Eu sei que eu tô... Faltou pra sua mãe? Fale. Deus é bom sempre. Todo o tempo. Eu queria deixar isso... Jeremias tá falando, hein? Peraí que Cabas vai ligar o áudio, peraí. Vai de novo. Eu queria deixar aqui salvo no BaiaCast que esses últimos 2 anos de pandemia que paramos, né? Para todo mundo que sabe. Quem não sabe, tanto eu como Isaac, temos nossas carreiras individuais, mas fazendo back vocal na banda Cão de Raça, né? Sim, sim. E nesses 2 anos, tanto eu como minha mãe, como a mãe de Isaac, como a mãe de Raquel, como... todas as pessoas da família e tal, todo mundo. Esses 2 anos, meu pai segurou todo mundo. Ninguém passou necessidade, ninguém passou fome, ninguém... E ele não mudou a vida dele em maneira nenhuma. Tudo certo, tudo tranquilo. E desde já, vida longa a esse grande... A esse grande guerreiro. Linda, né? Esse grande linda. Guerreiro. Olha, isso eu vou lhe dizer. Obrigado. Deus é maravilhoso. Deus é maravilhoso, sempre. Serginho. Meu amigo Serginho, eu vi você começando lá no... Novo Tempo. Meu amigo, você cresceu absurdamente. Você emplacou vários hits. Agradeça a Deus, irmão. Todo dia, meu irmão. Mas agradeça a Deus tendo conhecimento. Estou buscando. Conhecimento. Você precisa saber quem é Deus. Minha gente, a gratidão total aqui. Posso falar em nome de toda a equipe aqui, Cabas, Bill, por esse momento maravilhoso aqui que a gente está compartilhando. Vamos valorizar um pouquinho mais as interações. Caba! Uma música aqui. Opa! Pergunta dessa música. Vamos lá. Mas... ela faz parte do projeto, parte da ideia. Ninguém conhece a música, né? Eles querem que eu faça parte da ideia e diga que está tudo bem, tudo normal, tudo numa boa, no melhor astral. E pare de se queixar da vida. Pare de se queixar. Deixe de ser resistência. Essa música parte da ideia. Tá no novo projeto. Porque pessoas estão. Sim. Firme e forte ali. Querendo, né? Que eu coloque essa música. O amigão, eu coloquei essa música, sabe aonde? Onde? Em Recife. Sim, um show. Um show em Recife. Tá. Um show. Se você pesquisar na rede aí, você vai encontrar parte da ideia em Recife, num circo. Sim. Tinha um circo lá em Recife, lembra desse circo? Tinha um circo. Eu lembro de um show, a gente em Maceió. Sim. Adão Negro e Edson Gomes. E a gente tinha essa música Eu Louvei. Que era um sucesso lá, mais do que Anjo Bom e tudo. E foi para as piratarias, não sei o que e tal. E tinha o nome de Melô da Criança, porque tinha minha filha. Minha filha dizendo, toda criança... Sim. Não, toda criança tem direito à proteção, à vida e à saúde. E aí fizeram esse show. Olha que loucura, Edson. Eu não sei se você sabe disso. Porque a gente que é artista... Vocês estão vendo a gente, ó. A gente que é artista... Tá gravando o seu disco isso? Às vezes você vem numa sequência de show... Tá gravando assim? Ela canta, ela fala assim. Tá gravando o seu disco assim? Toda criança... Eu odeio isso. O quê? Odeio essa parte aí. Qual? Cada criança tem de Deus, né? Eu odeio isso. Não vou mentir. Eu não vou mentir. Nem deve. Eu odeio isso. Meu sobrinho fazia... Eu digo, meu sobrinho vai tomar, seu filho da puta. Ele vem fazer... Toda criança... Ele falava isso. Aí ele...
Eu digo, tá filha da puta. Eu, Serginho, me desculpa, não eu tenho coisa. Ô, meu irmão, você tá tudo certo, pode falar a verdade. Eu odeio isso. Tô daqui. Você sabe que uma coisa que eu achei massa quando a gente falou pelo WhatsApp? Sim, sim. Você sim. Falou assim, eu falei, Edson, faz um vídeo. Aí você falou, eu odeio esse negócio de vídeo, não vou fazer essa porra. Aí repare, aí quando a gente tava nesse show. Aí, Bill, presta atenção nas coisas. Acabou, Bill. Presta atenção. Sim. Quando a gente tava nesse show em Maceió, acho que foi o Caribe que fez esse show. Quem? Caribe. Ah, foi, sim. Aí a gente tava em Maceió. Foi. Essa música aí. Aí, repare, Cabas. Criança. eu odeio isso. Eu odeio. A vida e a saúde. Eu amo. Eu vou sair daqui carregado hoje. Eu amo Adão Negro, mas isso aí eu odeio. É, pode ter certeza, eu odeio isso aí. Amo Adão Negro, mas isso aí eu odeio. Deixa eu lhe contar essa história. Toda de Maceió. Toda criança tem... Mas foi ela com 3 anos de idade falando sim. Isso, ela não sabia falar. Sim, sim. Aí repare, a gente foi fazer esse show. E essa música, o contexto da história é o seguinte. Que essa música explodiu mais do que Anjo Bom, do que tudo, do que Adão Negro e tal. E aí a gente foi fazer esse show em Maceió. E Edson não sabia... Vibrações estava com a gente, inclusive, nesse show. Luizinho. Aí... Foi um sucesso, vendeu, tipo, tinha 10 mil pessoas. Aí quando a gente chegou aqui, a gente viu o panfleto, por acaso tinha assim escrito: Batalha do Reggae, Duelo do Reggae, Edson versus Adão Negro. Eu falei: porra, bicho, que maluquice é essa aqui? Teve isso, velho? Teve isso. Aí eu falei: pô, será que Edson viu isso? Tá achando que não, a gente. Eu fiquei preocupado. Não sabia disso. Pois é. Aí tinha assim: nunca Duelo do Reggae. Adão Negro versus Edson Gomes. O resultado foi que o show foi um sucesso, Jeremias. Eu lembro disso. Não tinha gente do lado de fora, não tinha como. Foi uma loucura, porque essa música, essa aí, dessa coisa, ela explodiu lá. Dessa criancinha. E eles tinham um negócio, um sistema lá de. Tipo no Maranhão, como é? Tipo assim, Melô do Reggae. Aí tinha. Eles botaram o nome dessa música, eles não sabiam o nome da música. Botaram como Melô da Criança. É a Melô da Criança. É. Você não sabia disso? Não. Não. Botaram o show da gente, era um duelo entre a gente e você, se você não sabia. Eu nem sabia. Eu nem sabia disso. Pois é, eu descobri lá em Maceió. Muitos anos. Pra ser sincero. Sim. Pra ser sincero. Eu vim conhecer essa introdução com meu sobrinho, nem... Meu sobrinho que começou a cantar lá e ele começou a dizer... Eu nem acreditava que isso era da música, porque eu pensei que era ele que estava fazendo isso. Ah, você achou que era ele que estava... Ele, toda criança, não sei o que, eu digo, vai se foder. Ô, Bill, cadê o Red Label, Bill? Pega aqui, pô. Agora, Sérgio. Você não vai ver isso em lugar nenhum, só no Bahia Cast. Sérgio, vale. Ei, diga aí, gente. A sinceridade é a melhor coisa, velho. Porra. Com certeza. O Anjo Bom. Fale no microfone, pô. Né? Fala aí, pô. Diga aí. O Anjo Bom é a sua malandrinha, né? É. É, né? É. O Adão Negro emplaca vários sucessos e dá o acorde, a galera vai. Isso que é música, cara. Isso que é música. Eu tenho uma coisa. Não vou falar isso. A gente tá de boa, tá em família. Não vou falar isso. Fique de boa. Ele tá me coçando aqui pra eu falar, mas não vou falar. Pode falar. Não vou falar. Nem adianta. Então tudo bem. Não vai falar. Vamos pular. Vamos pular. Vamos à interação, Cabas! Ei, vem. Pergunta. Porra, guarda esse cara, Jeremias. Ei, tá careca agora? Tá careca. Porra, rapaz, porque deu piolho aí. Deu piolho? Filma aí, cabeça. Muda aí a câmera aí. Eu resolvi. Não é porque você é egípcio, não. Careca mesmo. Tô ficando careca mesmo. É careca mesmo. Vamos aí, interação, Cabas! Marco Aurélio, o último imperador. Edson, como é o seu método para compor? Salve Vida Longa, o maior do Brasil. Ah, Marco Aurélio.
O meu método para compor é um método que influenciei, inclusive influenciei Nego Vieira a compor da maneira que eu componho. Primeiramente, eu faço a melodia. A letra vem depois. E aquela história, eu uso o inglês. Mentira, sério? É, uso o inglês. Como assim? Explica aí. Na, isso que é louco, o Djavan fala a mesma coisa, né? É muito louco. Eu uso o inglês, aquele inglês, né? Entendi. Vou fazendo a melodia. Daqui a pouco vai sair na letra. Aí vem a letra. É assim que eu componho. Raramente eu faço música por encomenda. Qual foi que você fez por encomenda? Mercado Branco. Sim. Foi por encomenda. A mulher mandou pra mim o... Como é que chama? O personagem. O personagem, né? É. Mandou pra mim o que ela queria do personagem. Sim, sim. Era Mercado Branco. Certo? É uma... Não, eu não lembro mais o nome dela, mas ela é goiana. Sim. Tava num cast dessa... Dessa produção aí, né? Do... Sim, entendi. Então ela lembrou de mim, né? Lembrou de mim. Então vamos ver se o Edson Gomes é esse Edson Gomes mesmo. Aí mandou pra mim fazer, desenvolver esse personagem. Aí eu escrevi. E recebi de volta porque eu usei um termo que não se casava com o... Com ele, eles queriam, né? O personagem, o nome do personagem é Rock. Certo. Certo? Aí, ei, brother. Eu mandei a primeira, ei, Rock. Certo? Aí voltou, não. O personagem é Rock. Certo? Aí voltou, né? Aí eu saquei a viagem. Aí eu falei, ei, brother. Eu mandei isso, ei, brother, porque tudo é assim. Então, no seriado, isso foi um... Sim, sim. E é interessante isso, Edson, porque eu sou ruim de parceria, você sabe? Eu não sei, não. Eu sou ruim de parceria. É? Eu tenho uma música com o Denison Del Rey, umas duas com o Peu Del Rey, que é o filho dele, e uma com o João, que é outro filho dele, e o Márcio Melo. Muitos anos de parceria, não tem uma música. Não tem? Não. Eu sou ruim de parceria. Eu tenho que exercitar a parceria. Sou muito ruim. Eu lembro o Adão já tocando, abrindo um show numa praça em Simões Filho. Passaram a gente? Abrindo pra a gente no trio toda poderosa. Tal, e cantando sua obra. Como é que você vê essa relação? Porque você pode pensar num momento, é a apropriação daquilo que eu... Mas, ao mesmo tempo, que eu sinto muito, Edson, que tem muitos artistas que são muito sinceros na admiração que tem por você, pelo Adão, e decidem gravar músicas da gente. Como é que você vê isso? Rapaz, é claro que eu agradeço. Mesmo, às vezes, sem gostar... do trabalho de determinado artista. Sim. Mas eu agradeço, porque aquele artista que até eu não gosto do trabalho dele, mas ele gosta do meu. Certo? Então, o mínimo que eu posso fazer é respeitá-lo. E Sara Jane foi a primeira cantora que gravou. Olha, Sara Jane conheceu a música Rastafari. E ela desejou gravar a música dessa forma. Mas naquele tempo, você sabe muito bem que o artista sempre queria ter contato com o compositor. Certo? E ela quis ter contato comigo. Ela era da EMAI, Odeon. Certo? Aí eu... Arigil, o canal do Arigil.
aquele canalha que me levou até ela. Sim. Certo? Aí quando chegou lá com o Sarah, eu quero gravar essa música e tal. Aí eu, todo compositor age dessa maneira, eu digo, Sarah, eu tenho outra música aqui e tal. Aí eu mostrei pra ela a História do Brasil. Ela, sim, ela gostou, sim, vou gravar. Então ela gravou. Rastafari. Rastafari e História do Brasil. Quer dizer, ela deu um ganho mais lá na gravadora dela, deu um. E os caras lá se preocuparam em saber quem é esse cara. Tá, sim, tá. Sim. E aí que caiu em Rangel e o Cristóvão, Dom Cristóvão. Sim, Dom Cristóvão. Dom Rangel e Dom Cristóvão. Eram os caras que dominavam. Rangel tinha um estúdio e Cristóvão a rádio para tocar a música. Então eram os dons da época. Pois né? É, é verdade. Eram os dons da época. Então, é o seguinte, eu respeito muito. Ô, Serginho, eu vou dizer uma coisa para você. Fica à vontade, meu irmão. Vou ser sincero. Antes eu não respeitava, não. Antes eu detonava essa galera toda. Certo? Aí, lembra de Nivaldo, né? Sim, pô, claro. Você quer tocar comigo? Sim, sim, sim. Certo? Aí Nivaldo tocava com essa galera toda. Inclusive, recebi o recado daquele... Como é? Aquele baixinho capoeirista que era de samba, que fazia. Reinaldo que fazia. Reinaldo do Terra Samba. Terra Samba, ah! Reinaldo. Aí Reinaldo mandou um recado pro Nival pra mim. Pô, a gente gosta muito do trabalho de Edson, mas tem que viver a nossa vida também, velho. Tudo que você queria saber sobre os bastidores da música baiana e nunca soube, tá sabendo aqui agora com o Edson. Aí a partir daí eu digo, eu entendi. A partir daí eu não vou. Porque eu falava em palco. Sim. Contra a música baiana, falar em palco. Eu falava... Quando o Ninha gravou, quando a Timbalada gravou, você já tava de boa já? Ah, já. Isso era antes. Muito antes, né? Que aí Reinaldo mandou um recado pra mim. Reinaldo mandou um recado pra mim. Aí eu. Caiu a ficha. Eu digo, é verdade mesmo. Né? Deixa quieto. Tá todo mundo defendendo o seu, tá. É verdade. Apesar de eu não gostar, tudo bem, mas, né? Eu disse assim, pelo menos os caras não estão roubando ninguém, né? E vem cá, e quando Elba Ramalho gravou aquela versão sua, que foi um sucesso em São Paulo? Qual? Não foi, teve uma árvore. Sim. E daí? Não, eu quero dizer assim. Elba gravou. É um outro patamar, porque Elba já é um artista que, apesar de ser nordestina, mas é nacional. É. Como foi que você viu isso? Assim, você, tipo, de boa, tá? Beleza, mais uma. Tipo... Não. Ou você achou legal? Porque a versão dela, inclusive, bem timista. É legal. Eu gostei muito, parabenizei. E esperava mais, né? Sim. Eu disse... Será que agora um grande artista gravando uma música minha, aí eu vou conseguir chegar em algum lugar? essa foi minha esperança, foi frustrada, né? Mais uma vez frustrada. Então não adianta um grande artista gravar uma música de Edson Gomes, porque vai ser truncado, né? Vai truncar. É o Ramalho. Uma grande artista renomada no Brasil. China e tudo. No Brasil inteiro. É um artista nacional. Aí grava Edson Gomes. Mas aí, aquela faixa não. Não surtiu efeito. Mas eu agradeço muito a ela. Sim. Agradeço a Elba Ramalho. Um beijo pra você, minha amiga. Com certeza em algum momento ela vai vir. É, um beijão pra você. É importante isso, porque uma coisa que você. Que eu respeito muito, como te falei no começo, assim, que eu tô muito aprendendo contigo, apesar de todos esses anos de relação. Tô aprendendo a dizer não. É. E tô aprendendo contigo. É. E isso faz com que ocasiões como essa, que são raras, façam as pessoas refletir sobre essa... Por que esse não? Por que essa distância? Porque é isso, né? É, por que isso? Então, isso é, de qualquer forma... informa as pessoas. E como eu te falei, eu não tenho como
Cada coisa que você falou aqui hoje, durante essa noite, assim, como dimensionar esse aprendizado? Eu só tenho como dizer o seguinte, que o agradecimento é muito sincero, do topo de um respeito de quem enxerga realmente tudo aquilo que você representa, de verdade. Fora dessa coisa da mídia, que a mídia... Foda-se a mídia. É uma porcaria, né? Entendeu? Uma porcaria. Mas assim, eu sei que também que você está ouvindo isso de forma muito sincera, porque é verdadeiro, porque a gente também passou por muita dificuldade para chegar até esse momento aqui de compartilhar essa noite com você, com um dos seus filhos queridos para nós. Isaac não esteve aqui ainda, mas vai vir com fé em Deus, né? E eu posso lhe dizer em nome de toda a equipe aqui que a gente está muito gratificado pelo aprendizado. E de forma muito humilde. Um artista que tem 27 anos, como eu te falei. Dizer para Lazo, um artista que tem 27 anos respeita um artista que tem 40 anos. Então você pode ter certeza que isso aqui que eu tô te falando é muito sincero. E eu tô falando em nome de toda essa equipe aqui. Amigo, você é irmão. Você é irmão. Sabe, a vida tentou, sabe, de todas as maneiras, nos separar. Sabe? Aquele cara que ia ver você lá no Novo Tempo. Novo Tempo. Então, a vida tentou todo esse tempo separar. E em algum momento separou. Certo? Em algum momento separou. Em algum momento era Adão Negro lá. E aí veio esse menino, como é o nome dele? Caribé. Aí veio o Caribé e fez uma aproximação. A gente nem sabia de nada, Caribé. Não sabia. Eu esqueci nada. A foto que eu dei lá em casa. Amanhã, pronto. O recorte você mostra para seu pai amanhã. Eu tenho uma foto. Eu, você e Márcio Melo. Pronto, sintetiza tudo. Aí então vem Caribé e aproxima tudo isso e coloca a gente num... E coloca a gente numa estrada, certo? Um dependendo do outro. Uma soma. Edson Gomes e Adão Negro somando. Certo? A gente abrindo território. Isso foi uma sacada de Caribé. A gente abrindo território. Edson Gomes e Adão Negro. Mesmo que Adão Negro estivesse abrindo os shows, certo? Mas estava ali engrandecendo o artista Edson Gomes, que estava sendo levantado também, porque a gente já estava vivendo um período de descrédito, que é essa onda da mídia e da desatenção. Como é o Celto Melo, né? Como é o seu amigo, Melo? Márcio Melo. Que Márcio Melo fala tanto. É verdade. Não é verdade? Então, esse pessoal estava desbancando todo mundo que ameaçasse essa indústria. Essa indústria desbancava todo mundo que ameaçasse, que ele visse como uma ameaça. Então, Caribé teve uma jogada. Então, vamos fazer isso. E me respeitando muito. Sim, é verdade. Sempre lhe respeitou muito. Me respeitando muito. Certo? Então... Levava Edson Gomes, Adão Negro, vamos fazer isso. E foi daí, irmão, que eu vi em vocês, sabe, a consciência, a conscientização. Porque no início, eles colocaram algo tardiamente. Confronto, Edson Gomes, Adão Negro. Confronto, imagine. Batalha. Tardiamente. Se tivesse colocado no início, isso é até verdade. Ia dar problema mesmo. Porque no início, sempre é assim, né, Adão? Sempre quando chega uma banda de reggae, qual é a ideia dos caras? Vamos derrubar Adão. Vamos derrubar Edson. Vamos derrubar Diamba. Vamos derrubar... Não é essa verdade?
É sempre assim. Mas depois que Caribé teve aquela ideia que juntou a gente, caramba. Mas, graças a Deus. E que a gente foi se encontrar também lá em São Paulo. Muitas vezes, né? Muitas vezes. E aquele tecladista, sei o que era mais radical. Arthur. Menção honrosa aqui, o nosso grande Arthur também, que cantou comigo no Adão. Tá até por onde? Não, ele continua seguindo a vida dele, fez um trabalho. Agora é o mais radical. É, era mesmo, era mesmo. Aí, Arthur, é isso aqui falando. Arthur, né? É, era o mais radical. É, exatamente. E de repente, Arthur passou a ser meu amigo. Pá, o é, cara, é verdade, é verdade. O Arthur... Tá, não, ele tinha sempre um maior respeito por você. É. Sempre, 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 sempre. Entendeu? Então, é, nos juntamos. Nos juntamos. E faça uma proposta aqui desse momento. Sim. Vamos fechar esse reggae aqui da Bahia, aqui, gente. Como? A gente só vai junto agora. Pra onde? Pra tudo. Vamos, o sim. Show vai dizer assim, ó, oh, não sei quem, agora, ó, oh, Edson é. Quer isso aqui, a gente também quer isso aqui, só vai a gente. Pronto. Hein, Torão? Diga aí, Torão. Fechado? Tá fechado. Coisa é. Boa. É coisa boa, né? É. Coisa mas, boa. Mas depende do sistema. Mas a gente vai enfrentar de... Pronto, então vamos. Vamos nessa. Minha gente... 2 horas e meia de um já? Bate-papo. É, de já? Um bate-papo. É. Já? E a galera tá aqui. De um bate-papo, assim, muito legal com esse artista que, como falei no começo, falei mais de uma vez, dispensa quaisquer apresentações, dispensa inclusive o sobrenome. Nós sabemos de quem estamos falando, como falando, como, quando falamos, Edson. E em nome de toda a família aqui do é. BahiaCast, a gente agradece a você e a toda a sua família, Jeremias... Torão também, o nosso Isaac, porra, sempre muito próximo, a gente se fala sempre no Instagram. Quando eu tinha, porque eu também acabei saindo do Instagram e tudo. Tô fora das redes. Tá? Tô. Serginho? Diga, meu irmão. Sinta-se amado. Sinta-se amado. Ô, meu irmão, lhe agradeço de coração. Olha. Tô precisando, olha, não tô precisando de dinheiro mais, olha. Não tô precisando de dinheiro mais do que qualquer brasileiro. Vamos fazer essa música junto. Tá? É, você disse que nunca teve uma parceria, né? É, vamos fazer? Vamos fazer essa parceria. Ó, eu não estou... Paulo do Pida e toda a equipe, eu não estou precisando de dinheiro mais do que qualquer brasileiro. Eu tô precisando de um amor fraternal e sincero como esse daqui. É. Muito obrigado. Eu te amo, irmão. Muito obrigado por tudo. Eu te amo. Em nome de toda a equipe certo? Do BahiaCast. Em Cristo, eu te amo em Cristo. Obrigado, porque a orientação dele é ama teu próximo como a ti mesmo. E esse é verdadeiro. Eu obrigado vim aqui tudo. Por amor. Eu sei disso. Certo? Não iria para lugar nenhum, cara. Eu sei disso. Não iria para lugar nenhum. Muitas pessoas, inclusive, me procuraram para dizer assim, Serginho, Edson vai estar no estúdio do BahiaCast, deixa eu ir aí para fazer tal coisa com ele. Eu falei, não é assim, Edson. Tá aqui no BahiaCast por um amor fraternal verdadeiro. Com certeza, irmão. Somos irmãos, certo? Musicalmente, espiritualmente, somos irmãos, entendeu? E estou aqui por você mesmo. Obrigado. Não quero dar entrevista a qualquer um, não. Nem participar, inclusive, de qualquer coisa. Porque eu não quero que eles modifiquem as minhas ideias, entendeu? Minhas ideias são minhas ideias. É o que eu penso. Amanhã, Edson, a gente vai estar recebendo, gravando, não vai estar ao vivo, que é o Stephen, o Duane Stephenson, que vai estar participando do evento também. E a gente vai gravar da mesma forma que o Jamie Hickinson, que a gente teve que legendar depois e vai ser lançado na segunda. Vocês assistem na segunda. Amanhã a gente está gravando o Duane e... No horário normal, às 7 horas, vai ter o Márcio Melo, que vai estar aqui também, detonando tudo. Mação? É, o velho Márcio Melo. E no sábado a gente vai ter também, no horário normal, 19 horas, a gente vai ter o Do Raiz também, que participou de um single com o Adão, que é um artista de Curitiba muito importante do rap nacional. Sem palavras. A vocês, muito obrigado. Acompanha a gente aqui na sequência amanhã com o Márcio Melo às 19 horas. Edson? Prazer, Marcinho. O Marcinho, não, aqui, Marcinho. Marcinho, tá, daqui a pouco a gente vai lá. A gente vai comer água com ele. Serginho, você é irmão, Serginho. Obrigado por tudo. Eu que agradeço o convite, Serginho, de estar aqui, certo? Bebi hoje por sua causa. Vamos continuar. Bebi hoje por sua causa, Serginho. Até isso você me fez sair da...
Da minha onda, tomei vacina dia terça-feira. Né? Mas tá de boa. Tô de boa. De boa, você me fez beber, não ia beber hoje, Serginho. Seu canalha. Obrigado, rapaziada. Deus abençoe. Até amanhã com o Márcio Melo, 19 horas. Valeu.